Ficha, eu quero deixar um recado para você. Lá está aberto de manhã e também à noite. Tem sopa, tem um cardápio variado para você na Cantina do Carrapicho. É, meu amigo. Olha, em breve nós vamos estar com o meu amigo Michel lá no Mercado da Fruta, na Rádio Amable, no forrozão da tenda do Pajé, viu? De 5 às 7. Deixa eu deixar um recado aqui, meu amigo Michel, para o meu amigo Mero Baterias. Atenção, meu amigo. Se você precisa de peças, acessórios, serviços elétricos, o lugar certo é Mero Baterias, campeão de vendas, no centro da cidade de Sousa, na rua Sinfrone Nazaré, número 1. Você pode ligar no 99928-2922 e 99344-2331, 99344-1642. Lá aceita, meu amigo, cartão Visa e você vai no lugar certo. A bateria pode ser Moura e pode ser outra, mas o lugar certo é Mero Bateria. E também, se você quer fazer gravação de qualidade, você vai falar com o nosso amigo Elson, o Edson Moreira, o vozeirão do sertão. Depois eu vou passar o contato. Expedito Pronto-Socorro dos Óculos, que está nos escutando desde o início, está aí no Enquanto a Bola Não Rola, e toda quarta-feira exame de vista na rua Francisco José Braga Rolim. Você, na compra do óculos, você fazendo o exame, o óculos é grátis. Nós vamos trazer muitas informações, vamos trazer também a participação do ouvinte. Nós estamos aqui no Enquanto a Bola Não Rola. Deixa eu mandar um abraço aqui ao meu amigo Henrique, o Newton, o meu amigo Enesberg Jefferson e também aos irmãos da Igreja de Jesus Cristo que estão nos acompanhando. Muito obrigado aí, o Diego, a sua esposa, o pessoal que nos acompanha, e isso nos fortalece, né? Qualquer comentário positivo é válido. Vamos chamar o torcedor, Jatinha. Quando você colocar aí o número disponível para o torcedor, nós voltaremos para trazer as primeiras informações aqui dos jogos de hoje, Jotinha, às 15 horas e 35 minutos. Participe pelos telefones 35 21 21 16, WhatsApp 99802-1969, Operadora Vivo 98104-2968, Operadora Claro 99317-8125. Isso aí, torcedor! São 15 horas e 36 minutos. Você que está entrando aqui para participar, participe, mande seu áudio, comente sobre o jogo. Nós já estamos no ar no canal Futebol para Todos. Você vai lá, dá o like, compartilha, chama os seus amigos. O canal já diz, é para todos, meus amigos. O contato está aí liberado da Rádio Progresso para você participar e falar. O Sousa só depende dele, minha gente. Se o Sousa ganhar, classificado, ainda com empate, ainda pode se classificar. Porque o Sousa tem saldo de gol. O Sousa só não pode perder, viu, Jatinha? Mas se ele empatar ou ganhar, ele se classifica mesmo o Campinense ganhando, porque o Sousa tem saldo de gols. Daqui a pouco nós vamos trazer também a classificação. Mas agora vamos trazer as primeiras informações dos jogos de hoje. Trouxemos agora os jogos de ontem e tem muita bola rolando. O torcedor pode participar. Quando o torcedor mandar seu áudio, Jatinha nos comunica e nós vamos colocar no ar. Mandar um abraço ao Jamerson, aos amigos que nos acompanham, o meu irmão Girolama, a todos os amigos, a Jusilene, ao Netão no Cid Barreiro, todo mundo aí acompanhando. Pode participar, pessoal. Esse é seu momento, viu? Aproveite o momento, que esse momento é seu. Olha, vamos trazer agora as informações dos jogos de hoje pelo Campeonato Paulista. Nós vamos ter aí jogo isolado, Palmeiras e Ponte Preta. Esse jogo será às 18 horas, mais conhecido como 6 da noite. E pelo Campeonato Carioca, tem aquele troféu, já tinha, de consolação, né? Que é o Boa Vista e a Portuguesa que vai jogar. Não sei, isso aí não vale nada, viu, pessoal? É uma taça que inventaram lá. Para quem não se classificou para disputar aí o Campeonato Carioca, vai disputar aí esse título alternativo aí. Para quem serve, eu também não sei, viu, assim. Mas vamos lá. Boa Vista e Portuguesa. Esse jogo está previsto para as 18h30, mais conhecido como 18h30 da noite. E Flamengo e Fluminense, o Flamengo pode perder até por 2-0, que assim vai aí para a final do Campeonato Carioca.
pelo Campeonato Gaúcho. Nós temos aí o jogo daqui a pouquinho, às 16h30, mais conhecido como 4h30 da tarde, Caxias e Grêmio. E pelo Campeonato Mineiro, o Cruzeiro joga com a Tombense. Engraçado que o Cruzeiro, depois que perdeu do Souza aqui, já tinha, não perde mais nenhum, viu? Só ganha por lá, aqui não ganha não. E ainda bem, né? E tem participações do ouvinte, e aí só complementar aqui, já tem rapidinho o Mineiro aqui, o Pouso Alegre e Itabirito, Atletique e Uberlândia. Fala, torcedor! Manda um alô aí pra mim aí, tô na escuta aqui, me falando do amigo meu aqui, cortando o cabelo na escuta do jogo do Souza. Vixe, Maria, cortando o cabelo, rapaz. Michel tá cortando o cabelo, o pajé. Muito bem. Valeu, Michel. Tem mais gente? Vamos lá, Jotinha. Boa tarde, meu patrão, todo que faz o futebol para todos aqui da Progresso, aqui é Sérgio Silva. Meu placar hoje vai ser 3-0 para o Souza, beleza? Beleza. É um placarzinho amigável, é um time do Pombal. Não tem chance de classificação e nem tem como descer para a segunda, não. Então o Pombal tá tranquilo e o Souza só depende dele para se classificar. Então, 3-1 para o Souza, beleza? Beleza, Sérgio do Silva, tô na escuta do futebol para todos aqui na Rádio Progresso. Valeu, valeu demais. Tem participação, Jardim? O torcedor pode ir participando, mandando seu áudio aqui enquanto a bola não rola. Souza e Pombal. O jogo começa às 16h30, nós estamos ao vivo já pelo canal Futebol para Todos. As imagens, vamos lá. Alô, alô torcedor, boa tarde. Alô. Oi, alô, quem é? É Antônio de Laura. Antônio de Laura, fala Antônio. É 2-0 pro Souza hoje. 2-0. Pois é, boa tarde pra vocês. Valeu, valeu demais, Antônio de Laura de Marisópolis. É conhecido demais, né, Jardim? É bastante conhecido. Tem torcedor aí, Jatinha? Então, enquanto o torcedor não participa, nós vamos trazer aqui mais informações dos jogos de hoje pelos campeonatos. A bola não para de rolar. Então, estamos aqui pelo Campeonato Paranaense, o Operário do Paraná e Atlético Paranaense vai jogar daqui a pouquinho, a mais ou menos, precisamente, a 20 minutos. Vai começar aí esse único jogo do Paranaense. E pelo Campeonato Catarinense, também um jogo isolado, Avaí e Joinville. Pelo Campeonato Goiano, Aparecidense e Vila Nova, também às 16 horas, mais conhecido como 4 da tarde. Tem gente aí, Jatinha? Fala, torcedor! Boa tarde. Boa tarde. Opa, é ao vivo, né? Boa tarde. Quem é? É, quem fala aqui é a Ângela. Ângela, fala de onde, Ângela? Aqui do Bar do Azaredo, perto do Marizão. Qual o seu placar para o jogo? É 4-0 pro Souza. É a Dona Ângela, pai de Potinho, é isso? Ela mesmo, a mãe do artilheiro, tem muito orgulho. Mas por que é que todo mundo chama ele de Potinho? Porque Potinho, porque disse pra mim que o apelido dele era Potinho. Rodrigo Potinho, isso foi Heraldeon, porque desde pequeno ele começou a jogar. Me diga uma coisa, Dona Ângela, cadê o Potinho? Desistiu de jogar bola, foi isso? Desistiu, né? Mas ele tá por onde? Ele tá ouvindo agora o programa? Tá, Rodrigo mora aqui na... Potinho, meu amigo, um abraço pra você, moro viu? Moro aqui no Bar do Angelim, casado, tem uma filha de 4 anos. Aí ele tá fazendo o quê, Dona Ângela? Ele, por enquanto, não tá trabalhando ainda não, mas tá já bem. Tá com o emprego já pronto. Ele desistiu do futebol, não foi isso? Desistiu, mas... Por é uma pena, viu? Desistido, não, mas ele quis, né? É uma pena, aos 30 anos, meu filho ainda é novo, mas ele não quis. É um excelente jogador, viu, Dona Ângela? Mas Deus abençoe. Mas jogou muito, porque desde a idade dos 14 anos que o Rodrigo jogava bola. Muito bem, que Deus abençoe ele, viu, Dona Ângela? Valeu. Não me conheço, mas quem sabe que eu vou lhe conhecer ainda. Com certeza, Dona Ângela. Manda um abraço aí pro nosso amigo Rodrigo Potinho. Eu conheço ele assim. Valeu, Dona Ângela. Tá aí, olha, vamos trazer aqui informações, tem ouvinte? Vamos lá. Fala, torcedor. Alô, boa tarde. E aí, Jotinha? Enquanto Jotinha vai colocar no ar aqui, nós vamos falar pelo Campeonato Pernambucano, Sport e Santa Cruz, jogo isolado. Alô, boa tarde. Alô, boa tarde, Daniel. A todos. E meu amigo Expedito, fala, Expedito. Estou na escuta aqui, né? Futebol para todos. Qual o placar do jogo, Expedito? Qual o placar? 4-1 para Souza. Eita, Expedito, muito bem. Quarta-feira, exame de vista, né, Expedito? Exatamente. Pronto. Tá vendo na sexta e na quarta agora. Na sexta e na quarta, pronto. É. Sexta e quarta. Quarta e sexta, no caso.
Valeu, Expedito. Obrigado, meu amigo. Expedito. Vai dar tudo certo, Expedito. Expedito fez uma cirurgia, né? Ele tá melhorando, mas ele tá ali acompanhando, viu, Gênio? Vamos trazer participação do torcedor. Alô, boa tarde. Boa tarde aí, Ruim de Bezerra. Boa tarde, Dona Eulete. É, boa tarde, Jorge Cladião. Boa tarde aí para o Eugênio Rodrigo. Boa tarde para Belão. Boa tarde aí para Edson Cupira, né? Aqui é Netão dos Barreiros, Mancipo Zé de Moura. Tô na escuta aqui, viu? Certo, na ração do jogo hoje, né? É Souza e Pombal. Souza tem que jogar com cuidado, que o Pombal não é time besta, não. Verdade. O Pombal assiste o jogo do Pombal com Botafogo e joga muita bola. Com certeza. 3-0 aí pro Dinossauro do Sertão aí. Eu e minha mãe, Leopoldina, com 85 anos, e Bizé, meu irmão, estamos aqui. Já estamos ligados na progresso desde 3 horas. Valeu, Netão, no Cid Barreto, Dona Leopoldina. Receba o nosso abraço, Dona Leopoldina, 85 anos. Muito bem, tem mais gente? Vamos lá, fala, torcedor. Boa tarde, Abelão, boa tarde, Jota Seta. Jota Seta, boa tarde. Mandar um alô aí pra galera do Souza, com a véia, vamos? 2-1, Souza, hoje. Com a véia, Zé Luiz. Zé Luiz do Curral Velho, valeu, Zé Luiz. Tem mais gente? Fala, torcedor. Aqui é Joãozinho do Núcleo 1, meu placar de 2-1 pro Souza. Valeu, Joãozinho do Núcleo 1, um abraço a todos vocês aí do Núcleo 1. Tem mais gente, Jatinho? Então, ali, enquanto você vai mandando seus áudios, nós vamos trazendo mais informações pelo Campeonato Baiano. Nós temos aqui um jogo apenas, Bahia e Jequié. Esse jogo será às 16 horas, mais conhecido como 4 da tarde. Ceará e Ferroviário joga um jogo também pelo Campeonato Cearense às 16h40, mais conhecido como 4h40. Potiguar tem bola rolando, já tem. É o jogo em andamento. Força e Luz vai empatando com o Santa Cruz do Rio Grande do Norte em 0x0, Campeonato Potiguar. E tem também Potiguar e Baraúnas e... Tem dois Potiguar, né? O Potiguar e Baraúnas e tem Potiguar e Globo. São dois Potiguar, né? E Alagoas, Campeonato Alagoano, CRB e Murici. Esse jogo será às 16h. Campeonato Paraense, Remo e Santa Rosa. Campeonato Mato Grossense, Misto e União. Campeonato Brasiliense, Gama e Ceilândia. Pelo Campeonato Paraibano, nós temos 5 jogos hoje. O rebaixado Atlético e o Botafogo, às 16h30, 13 Campinense. É esse jogo aí que a gente vai olhar, mas a gente só vai se preocupar com esse jogo aqui do 13 Campinense, caso o Souza perdesse, mas o Souza não vai perder. E o Campinense, mesmo vencendo aqui, o Souza se classifica. 13 Campinense, 16h30, mesmo horário, todos os mesmos horários jogo. Na Cidade de Patos e CSP, Souza e Pombal, São Paulo Cristal rebaixado e Serra Branca são os jogos do Campeonato Paraibano. Tem gente aí, Jatinha? Fala, torcedor! Boa tarde a todos que estão aí, é no início do jogo aí da Rádio Progresso, aí o Gênio, a Rão, a Elcio Gumpira e a todos que compõem, o Júnior Bezerra, todos aí. E o placar de hoje, Josil Fontes aqui do Major Salles, o placar de hoje, Souza 3-0 na equipe do Pombal. Vamos lá, dinossauro! Joãozinho de Major Salles. Muito bem, Rio Grande do Norte, Paraíba, todo mundo na audiência fechada. Nós já estamos aqui com as imagens, está ali o pessoal fazendo oração ali no campo, não é isso? Os jogadores ali, então é muito importante isso. O campeonato Maranhense, Pinheiro e Tuntum, Sampaio Correia e Maranhão, jogos de agora das 16h, 17h30. Sampaio Correia e Maranhão, Imperatriz e Chapadinha. Pelo campeonato amazonense, Nacional do Amazonas e Manaus. Manaus é o time do Manaus, é? O Manaus, é. O ex-técnico daqui de Souza, né? Tá lá no Manaus. Joga hoje. E Manauara e Rio Negro. Campeonato Sergipano, a bola tá rolando. Dourense e Itabaiana vão empatando em 0x0. Falcon e Lagarto também. Esse jogo, no caso, vai começar daqui a poucos minutos. Muitas informações para você aqui na Rádio Progresso. Enquanto a bola não rola, nós já estamos aí com as imagens. Você pode entrar no canal Futebol para Todos, se inscreve, dá o like, chama seus amigos, porque você vai ficar antenado no âmbito do futebol, principalmente do Souza Esporte Clube. É isso, meus amigos. Muitas informações são
16 horas e 48 minutos, mais conhecido como 4h48. Daqui a pouquinho, e aí vamos chamar direto do Marizão para trazer as primeiras informações, como vê o Souza, como vê o Pombal. O goleiro Fuso ainda não vai estar na meta do Souza, né? O Iranilson está relacionado, mas o Bruno Fuso não. Fala, torcedor, boa tarde. Boa tarde. Quem é? E aí, Moral? Tá 10 anos de Pombal. 10 anos de Pombal. E aí, 10 anos, tudo bem com você? O placar do jogo? Melhor agora, falando com você, né? Obrigado, meu amigo. E o placar do jogo? 0-0. E o placar do jogo, 10 anos? 0-0. 0-0? 0-0. Mande um abraço aí, 10 anos, pra quem você quiser. Pra toda a galera do Souza, né? Pombal. Estamos aqui na escola, eu tô em Pombal hoje. Viu? Valeu, eu amo Pombal, viu, meu amigo? A minha neta mora aí, viu? Eu sei. Manda um abraço pra todo mundo aí, viu? Nós estamos aqui na linha direta, Pombal e Souza, viu? Valeu, meu amigo, obrigado, viu? Pela audiência. Tá. Direto de Pombal, minha neta mora em Pombal, meu amigo, eu sou apaixonado por Pombal. É como aquela música de Petrolina, né? Eu gosto de Juazeiro, adoro Petrolina. Ah, eu amo Souza e amo Pombal também. Muito bem, pessoal, olha, são 15 horas e 49 minutos, muitas informações, jogos de ontem, jogos de hoje, você não perca tempo, vai lá no canal Futebol para Todos, compartilha, dá o like, você vai ficar bem informado no âmbito do futebol, então você não vai perder nada de qualquer novidade, a gente está sempre colocando, também ele está no TikTok também, né, em várias plataformas digitais. O Eugênio Rodrigues, né? PB, não é isso? Eugênio Rodrigues PB, o Jotinha tá me passando aqui. Então, é isso, você não perde nada entrando lá. Fala, torcedor, boa tarde. Ei, boa tarde. Eu esqueci do nosso vereador aí, Eugênio Rodrigues. Eugênio Rodrigues. Poxa, nossa potência. É de ouro o homem, viu, gente fina? É federal. Com certeza. Aí, bom pra você e aí, valeu, minha joia. Não vem pra Maringá, pai. Não precisa terminar de Maringá, não. Não, eu vou pra aí. No final do mês eu tô aí, viu? Na Semana Santa, viu? Deus quiser. Eu tô por aí, valeu. Valeu. Tá aí, rapaz. Ah, mas eu sou dado da minha neta, meu amigo. Tem que ver minha neta. Olha, são 15 horas e 50 minutos, faltando 10 minutos pra 4. Tá. Lembrando que o jogo é às 4h30 da tarde. A qualquer momento vamos entrar em contato com o Estádio Marizão pra trazer as primeiras informações. Os relacionados, mais ou menos, a gente já sabe. O Fuso não está na lista, mas o Iranilson está. Que é o jogador que está na dúvida. Boa tarde, fala, torcedor. Alô, boa tarde. O que houve aí, Jatinha? Tenta novamente aí. Muito bem, pessoal. Olha, muitas informações do futebol. Quando a bola rolar, você vai ficar com a narração de Eugênio Rodrigues. E você vai curtir a melhor narração aqui pela Progresso e pelo canal Futebol para Todos. 15 horas e 51 minutos. Se você quiser participar, nós temos ainda poucos minutos. Daqui a pouquinho nós vamos trazer as informações lá do estádio Antônio Maris para dizer como é que está o público. E uma notícia muito boa: o jogador Estevão, né? Ele assinou o seu primeiro contrato com o Souza, né? Tá, parabéns à diretoria, um excelente jogador, e parabéns também ao jogador. Boa tarde, torcedor. Boa tarde. Opa, quem é? É Carlinho, daqui de São Paulo, Itapecerica da Serra, ligado na Progresso, para ver o jogo do Souza e ouvir o Jorge Gradian aí e Adelmo Vieira. É no canal Futebol para Todos, viu? Se liga aí no YouTube, viu? Isso, é isso mesmo, tô ligado no YouTube aí, do canal para Todos. É isso. Mandando mesmo um abraço aí para meu irmão Francisco aí na cidade do Lacho, também tá ligadinho aí. Pronto, um abraço para Francisco aí no Lacho, deve estar ouvindo também. João Abrante, Aldeone Abrante. Certo. Tá bom, um abração, ligadinho na Progresso, 2-0, Souza aí em cima do Pombal. Valeu, meu amigo. Tá aí diretamente em Itapecerica da Serra, lá em São Paulo. É o mundo todo, Eugênio Rodrigues. O canal já tá chegando quase nos 50 mil, viu, Jotinho? 47. Vamos bater as paradas aí, gente. Daqui a pouco, e a gente faz os 100 mil para receber a placa, se Deus quiser. Muito, quem trabalha, Deus ajuda. Olha, muitas informações. Eu falei aqui que tem um jogo, a bola rolando aqui. Agora, nesse momento, tem poucos jogos, mas tem jogos aqui em andamento. Nós vamos trazer as informações
De momento é o Campeonato Potiguar. Força e Luz está jogando nesse exato momento, vai empatando com o Santa Cruz do Rio Grande do Norte em 0-0. Vamos chamar, Jatinha? Vamos chamar o torcedor? Vamos lá, alô, torcedor, boa tarde. Ô, diga aqui, é Manelzinho que tá falando aqui do Ceará, ali é Copiara. Ô, rapaz, quem é esse Ceará, jogador, né? Que foi contratado agora, chegou pra ir? Certo, pode... como é? O jogador do Souza? Ué, o jogador Iago Ramiro, ele tem um currículo, meu amigo, invejável. Ele até o momento não tinha chegado ainda no Souza. É um jogador que joga na ponta, jogou já em vários clubes. Onde jogou foi campeão, viu? Excelente jogador. Ele deve estar, daqui a alguns dias, ele deve estar pronto aí na relação. Por enquanto ele estava para chegar ainda, viu? Tá certo, meu amigo? Eu tô falando com ele, mas... Tô vendo. Mande um abraço para quem você quiser e o placar do jogo. É 2-0 pro Souza. Beleza. Quer mandar um alô para alguém? Quero mandar pros meus amigos, pros brinquedos, meus sobrinhos que tem aí, Toninho, Dessonha e mais no bairro São José. Ok, valeu, minha joia. Um abraço, obrigado pela participação, viu? Continue aí. Ah, amigo, muito obrigado. Valeu, fala com todo mundo aí para entrar e se inscrever no canal Futebol para Todos. Tem gente aí? Alô, boa tarde. Alô, boa tarde. Quem é? Paulinho das Aposentadorias de Moura. Não entendi bem o nome, viu? Esse aqui é do Porto Zé de Moura. Paulinho das Aposentadorias de Moura. Paulinho. Fala, Paulinho. Quero parabenizar a todos vocês que fazem a Progresso FM, viu? Certo. Tá cortando a ligação dele. Beleza, Paulinho. Manda, diga seu placar e manda. Caiu a ligação. Tá bom, valeu. 15 horas e 55 minutos, muitas informações, tem participações através do áudio. Boa tarde, boa tarde a todos da Progresso aí. Caminhoneiro, mandou do Núcleo 2. Estamos saindo agora aqui do Núcleo 2 aqui, com a comitiva aqui. Grande, viu? Juntamente aqui com o nosso, meu cunhado aqui, meu cunhado Inácio, meu cunhado Fábio. Hoje, no mínimo aí, hoje uns 4-0 pro Dino hoje. Tá de bom tamanho, 4-0 pro Dino, viu? Tá lindo. Aí, quem tá conosco aqui, mandando uma mensagem, é o nosso amigo Dudu Promoções. Ele tá falando aqui que tem um pagodão aqui na cidade. Pagodão, né? Tá aí, na Lagoa das Estrelas. Valeu, Dudu. E também mandar um abraço ao meu amigo Hugo, lá no Rio Grande do Sul. Tá assistindo longe, viu? Lá no Rio Grande do Sul. Pré-jogo do Souza aí, pré-jogo não, anúncio, né? Eugênio, liga até a mão, Hélio Escupira, essa esfera aí. Um dia da Ramada, aquele escutando mais Francisca, minha companheira Zé Erli, que gosta do Souza também, e todo mundo aqui da região da Ramada. Um abraço para Luiz da Ramada e todos os seus ouvintes. Para Chico. Zé Erli, meu filho, aqui. Tá aqui escutando o rádio, Daniel. Valeu. Valeu, cara. Mundinho. Boa tarde. Obrigado, Mundinho, sua participação. Oi? Tem participação ao vivo. Alô, boa tarde. Boa tarde, Daniel. Opa, quem é? Aldo Mengão. Aldo Mengão, fala, Aldo. Ô, rapaz, é um prazer. Prazer, meu. O meu placar vai ser 3-0. 3-0 pro Souza. 3-0 pro Souza. Tá indo aqui, mas eu, Vitorinho e Aldo Filho, já estamos próximos do campo. É tudo flamenguista, né? Tudo flamenguista. Ah, tá certo. 3-0 pro meu Mengão, viu? Valeu, Aldo. Ok, valeu, Daniel. Valeu, Aldo Mengão, participando conosco. Tem mais gente aí? Já tinha. Gente, alô, caros ouvintes aí da Rádio Progresso de Souza. É o Antônio Alves aqui, tá em São Bernardo do Campo, aqui em São Paulo, ouvindo vocês aí na Rádio Progresso. E vai ouvir a narração de Eugênio Rodrigues hoje, da grande vitória do Souza contra o Pombal, se Deus quiser. 2-0 pra cá, forte abraço aí a todos. Tá bom? Valeu. Tô aqui em São Paulo aqui ouvindo a Progresso e o Futebol para Todo no YouTube com a narração de Eugênio Leal, Abelmo Vieiras e Elcio Copeiro, comentários. Forte abraço a todos aí. Valeu, valeu demais. Tem ligação ao vivo. Alô, boa tarde. Boa tarde. Alô, boa tarde. Opa, quem é? É o Neguinho Souza, o meu comandante. Opa, Neguinho, fala, Neguinho, é o fera. E aí, Neguinho, o que você tá achando desse jogo, Neguinho? É um jogão. Deus quiser, o Souza vai ganhar aí 3-1, viu? 3-1, Neguinho?
Pode ter certeza. Tá bom então, demais, mano. Tá todo mundo aqui na escuta, viu? Todo mundo aqui concentrado. Valeu, Neguinho. Um abraço pra todos aí que estão na escuta do programa e também antenado no canal Futebol para Todos, viu? Valeu, Neguinho. Fala, torcedor. Fala, meu amigo Daniel Leite. Com certeza, meu amigo. Tô aqui na escuta, viu? Queria mandar um abraço pra meu pai, Zé Carlos. Tá aqui na escuta, com certeza, assistindo o jogo. Aí é o meu amigo Hugo, lá do Rio Grande do Sul. Quem é aí que tá pedindo alô? Ceará. Tá pedindo um alô ou tá ao vivo aí? Tá ouvindo, Ceará, aqui em Souza, não é isso? Um abraço pra você, viu, Ceará? Pra todo mundo aí, audiência estourada, viu, pessoal? Olha, faltam poucos minutos, daqui a pouquinho eu vou chamar direto do Marizão, né, gente? Estamos só aguardando aí, pessoal chamar direto do Marizão pra trazer as primeiras informações, como é que vem. Daqui a pouquinho já deve estar saindo já a escalação do Souza e... a escalação também do Pombal. O nosso amigo Adelmo Vieira já se encontra lá no estádio Antônio Maris. E você que está conosco aqui, não esqueça, vai lá no YouTube, acessa lá, escreve lá, canal Futebol para Todos, e você vai estar bem antenado no âmbito do futebol. Você não vai perder nada, todas as informações do futebol concernente principalmente ao Souza. Vamos lá? Vamos chamar direto do estádio daqui a pouquinho, não é isso? Muito bem, estamos aqui às 16 horas, faltando meia hora para a bola rolar. E daqui a pouquinho, enquanto a bola não rola, muita participação, Jatinho. Estamos ouvindo aqui. Oi, Jota. Oi. Tá show, viu? É isso aí, meus amigos, são 16 horas, 4 da tarde. Jorge Gadriano vai chamar a qualquer momento ao vivo a trazer aí as primeiras informações direto do estádio Antônio Maris. É festa, o Souza buscando aí, já, na verdade ele já está entre os quatro, né, na classificação. E vamos lá, abertura. Valeu, pessoal, vamos jogar o som direto para o estádio Antônio Maris. Começa agora mais um campeão de audiência da sua Progresso. Progresso FM, a rádio de Souza. Atenção, torcedor, em 5 segundos, futebol para todos. Em bola pro time do Souza, cobrança! Na rede! Golaço! Golaço! No ar, pela Rádio Progresso de Souza, futebol para todos. Está começando mais uma jornada de emoções, informação e a melhor cobertura do futebol do Sertão da Paraíba. Sob o comando de Eugênio Rodrigues, o futebol é para todos, na Rádio Progresso FM 103,5. Grande abraço, torcida brasileira. E aí, tá ligado? Chega mais, vem comigo, estamos começando mais uma grande jornada esportiva, direto do estádio Governador Antônio Maris, o Marizão, na cidade de Souza. 4:30 da tarde, 16:30, a bola vai rolar para Souza e Pombal. Pombal e Souza Esporte Clube, pela última rodada da fase classificatória do certame estadual
estadual 2024. E o time do Souza precisa muito dessa vitória para se garantir na fase semifinal sem depender de ninguém. Ou seja, vencendo aqui no Marizão, o Souza não depende rigorosamente de ninguém e estará na fase semifinal do Campeonato Paraibano de Futebol. Até com empate é possível, mas aí dependeria, enfim, o Souza precisa mesmo é vencer, fazer valer o mando de campo, onde aqui é muito forte, é um time difícil de ser batido. Neste momento, os nossos agradecimentos a Daniel Leite, o Simpatia, que está no comando técnico aí da Progresso FM, J. César, né? E o Daniel Leite está aí no nosso plantão informativo. A torcida começa a chegar, hoje o Júnior Bezerra continua no departamento médico, aqui as nossas forças para a sua plena recuperação, a nossa torcida pedindo a Deus a plena recuperação do nosso Júnior Bezerra, mas enquanto isso, o nosso Jotinha J. César está dando um show aí no comando técnico com o nosso Simpatia Daniel Leite. Abraçar o meu amigo Berlândio, que já está aqui no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão. Estamos por aqui, viu, Berlândio? É sempre aí, grande torcedor do Souza, chegando com a camisa do Souza Esporte Clube, com a família, para vibrar pela vitória com o time do Dinossauro. Lembrando que o Souza só depende dele para se classificar, vencendo aqui, estará na fase semifinal do Campeonato Paraibano de Futebol. Galera, nós já estamos ao vivo pela Progresso 103,5 FM e estamos ao vivo também pelo YouTube, o nosso canal Futebol para Todos, na parceria com a TV Dindo. São as únicas, os únicos canais oficiais na retransmissão, na transmissão com imagens. Então você que está comigo no YouTube, nós vamos transmitir mais um jogo do Souza com imagens. Oficialmente, canal Futebol para Todos e TV Dindo. Já estamos com a nossa equipe, daqui a pouquinho o Elcio Cupira, Jorge Gadrian, e vamos trazer o Boa Tarde do Internacional Adelmo Vieira, todo o nosso timaço, como tem sido ao longo do ano, ano passado, este ano, a transmissão da Progresso FM e também do nosso canal Futebol para Todos. Só pedir a você que está comigo no YouTube, acompanhando o aquecimento neste momento do Souza Esporte Clube, espalhe nosso link nos grupos de WhatsApp, a nossa transmissão oficial. Espalhe aí, você que tem um amigo que torce pelo futebol, que gosta do Souza, gosta do Pombal, então espalhe nos grupos de WhatsApp a nossa transmissão, deixa o like, já temos quase 600 amigos nos assistindo, abrindo agora há pouco a jornada, então deixa aquele like, joinha, dedinho pra cima, que o YouTube vai recomendar a nossa transmissão, e quem não é inscrito, tá passando pela vez primeira, tá conhecendo o nosso trabalho, se inscreve no canal, dá essa moral pra gente, vai se inscrevendo e vai turbinando aí a transmissão nos grupos de WhatsApp. Eu vou lá embaixo trazer Adelmo Vieira, o Internacional, em nome de Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Souza, no Texas. Onofre Materiais de Construção, uma loja completa ao seu inteiro dispor na cidade de Souza, é Onofre Materiais de Construção. Upas Vai Petiscaria, do amigo Rafael, também tá ligado com a gente agora com o almoço do Self Service lá no amigo Rafael. Posto Chabocão é o melhor combustível da cidade de Souza. Supermercado Mais Rodrigues vai sortear uma casa novinha no dia 20 de abril. Tem uma casa nova para você que é cliente do Mais Rodrigues. Produtos Isis, gostoso como viver bem. Hora 10 Conveniência, lado a lado com o Souza Esporte Clube na temporada 2024. Caninha do Brejo é a melhor da região. Umburana e Cristal no Litrão. Essa é boa demais, é a Caninha do Brejo. Adriano Confecções, o rei das confecções no Mercado Central. Jainá, sabor manteiga da terra e creme de alho. Leve para casa você também, Jainá, a solução saudável para pessoas com ou sem restrição à proteína, ao leite de gado. Pode levar para casa tranquilamente, Jainá. Também conosco, Farmácia Center, do amigo Dadi, 39 anos, cuidando da sua saúde. Med Center, em frente à Farmácia Center, tem a Med Center do amigo Dadi, que você não pode perder, não pode deixar de visitar. Sou Mais, nas compras a partir de R$50, você já está concorrendo a 2 caminhões de prêmios. É uma grande oportunidade para você mobiliar toda a sua casa. Eu recomendo, compro lá e assine embaixo. Compre na Sou Mais e você vai concorrer a 2 caminhões de prêmios. Só quem faz isso para você é a Sou Mais, uma loja genuinamente nossa e que trata você muito bem. Adelmo Vieira, aí no campo de jogo, lembrando que a Churrascaria Estilos está transmitindo o jogo do Souza com imagens, um super telão, ambiente climatizado, cerveja gelada e logo mais tem
Fluminense e Flamengo, né? Novamente semifinal do Campeonato Carioca. Tudo isso lá na Estilos, que vai transmitir hoje Souza e Pombal com imagens. Você não pode perder. Vamos agora ao campo de jogo com o repórter, aqui a presença do nosso grande Gogó de Ouro, Buga da Silva, o nosso Adelmo Vieira, o Internacional, trazendo as informações do Souza e também do time do Pombal. É você, Adelmo. Adelmo Vieira, o Internacional. Olha, boa tarde, meu caro Eugênio Jota. Um abraço a você, Jota César, Jorge Gadrian, já batendo de primeira. Do Estádio Municipal Antônio Marizo, Marizão, para a última rodada do Campeonato Paraibano, valendo vaga para o quadrangular decisivo de 2024. E o Dino já definido. O time do Souza tem 30 para Gabriel Souza, 14 Gustavinho, 3 para Breno César, Marcelo tem a 4, meia dúzia de Santo, o meu campo, 7 é Silva, Aruá, Reinaldo 20, Ebert, Crise tem a 5, a frente o Souza tem 9, Diego Ceará e Juninho 21, meu caro Eugênio. O time do Pombal definido pelo técnico Adriano Souza. Gatito 1, 12. Tarlis tem a camisa 13, 4 Lucas Salles, 24 João Vitor, Diego, meia dúzia, Miro 5, Masterson tem a 22, Luiz Felipe 8, Wanderson tem a 10, Danielzinho 7, Kelvin tem a 9, é o time do Pombal que enfrenta o Souza, Eugênio. Apita o jogo, Diego Roberto, CBF Paraíba, Vladimir Cunha, também CBF Paraíba, Crivalesco Marcos da Paraíba e William Cássio de Oliveira é o quarto árbitro. Aí, Adelmo Vieira, trazendo a escalação do time do Souza, também o time do Pombal, arbitragem. Adelmo, como sempre digo, a sua visão aí embaixo é privilegiada. Como é que tá a chegada do torcedor do Souza para o embate que começa às 4:30 PM, Adelmo? Meu caro Eugênio, público chegando aqui no estádio Marizão, hoje mulher com a camisa do Souza não paga entrada. E a expectativa é boa, meu caro Eugênio Rodrigues. É, tudo aqui está pronto para aquela cerimônia de início de jogo. O Souza desceu agora para o vestiário. O time do Pombal desceu ali também no centro, mais um pouquinho para baixo. Você confere todo o material que é utilizado para a abertura do jogo. O nosso Jorge Gadrian daqui a pouquinho vai estar aqui com a gente. Hélio Sucupira, a equipe patrão da Progresso. Ali ainda tem alguns jogadores do Souza fazendo o trabalho de aquecimento. Deve ser os jogadores. Uma parte já desceu também para o vestiário. Aqui você acompanha, olha, do outro lado, onde vai ficar o time do Pombal, não tem mais ninguém. Todo mundo já desceu para o vestiário do time do Pombal, ou seja, encerrou o seu trabalho de aquecimento e os jogadores já desceram para o vestiário. Enquanto isso, alguns jogadores do Souza, agora sim, encerrando o seu trabalho de aquecimento de forma oficial. Os goleiros também, agora você confere aqui nas imagens do canal Futebol para Todos e a TV Dino, você conferindo o Souza mergulhando no vestiário para aquela conversa final, colocar o material literalmente de jogo, uniforme, a última palavra de incentivo do técnico Paulo Chardon, a mesma coisa acontecendo com o time do Pombal, muita polícia, aquela coisa, também não se espera um público tão gigante aqui no Marizão hoje, pelo fato, meu caro Buga, do Souza ser um jogo 4:30 PM, um sábado,
Esse não é um horário que eu sempre costumo dizer não muito interessante para o futebol, porque tem muita gente trabalhando, tem muito torcedor trabalhando, as lojas estão abertas, supermercados, e enfim, tem muita gente trabalhando neste exato momento, com vontade de estar aqui, mas por conta do trabalho não pode vir. Domingo à tarde ainda, ou até um domingo de 11 da manhã, que por conta do sol do sertão é difícil, mas eu também acho até um horário interessante. Mas no domingo é insuperável, né? Jogos no domingo, ou até um sábado, sendo um pouquinho mais tarde, ainda cai bem uma partida de futebol. Aí embaixo, Adelmo, tudo tranquilo? Alguma novidade? Meu cara Adelmo Vieira, batendo um papo com a rapaziada da federação que organiza o jogo aí embaixo, Adelmo. Olha, meu caro Eugênio, as duas equipes já desceram aí para os vestiários. E a expectativa, a subida do Souza e do Pombal. Estamos aqui na expectativa, meu caro Eugênio. Um público aí de quase aqui, Eugênio, 400, 500 pessoas no Marizão. Aqui à frente, né? Abraçar nesse momento o nosso amigo Cacá de Passarinho, que tá ligadinho na transmissão da Progresso. Grande abraço a você, Cacá, o nosso amigo Passarinho. Obrigado pelo carinho, pela grande audiência. Tá ligado com a gente, né? Muitos amigos. Só dizer ao pessoal que tem muita gente mandando áudio. Não tenho como estar ouvindo áudio nesse momento, né? Já tô no ar aqui, fica impossível. Aqui, Padre Cleides, né? Abraçar o nosso amigo Vicente, né? Grande Vicente, tá ligadinho com a gente. Vamos tentar trazer também aqui. Vamos lá, tô no estádio. É o meu amigo Afonso Pintor, grande Afonso Pintor, tá ligadinho também. E deixa eu trazer aqui, né? O nosso grande Rodolfo Estrela, professor Rodolfo, né? Professor Rodolfo tá mandando aqui a foto, ao lado de Tiburtino, Celinho, celular, uma turma boa, deve já ser aqui na parte externa do Marizão, se ligando, esquentando as baterias para adentrarem todos os amigos aqui nas dependências do estádio Governador Antônio Maris. Também aqui, Souza e Pombal, Fla-Flu, som ao vivo com Alejandro, tudo hoje lá no Aconchego, né? Quem tá dando o recado aqui é nosso amigo Berlândio, né? Grande abraço a você, Berlândio, que veio prestigiar hoje em loco aqui o time do Souza. Vou trazer mais detalhes com o repórter Jorge Gadrian, tá aí no meio do povo, no meio da torcida. É você, Jorge. Jorge Gadrian. O camisa dele. Eugênio, 10. Boa tarde para você, os ouvintes da Progresso 103 FM, todo mundo que tá ligado nessa transmissão. Só lembrando que segunda-feira, transmissão da Progresso, sorteio da Copa do Brasil. Vamos só confirmar o horário, mas já saiu a tabela da Série D, viu? O grupo do Souza é o A3. Atlético do Ceará. Vamos lá, Eugênio Rodrigues. Atlético do Ceará. Aqui o Souza vai jogar contra o Maracanã. Iguatu, América de Natal, 13, Potiguar de Mossoró, novamente, e o Santa Cruz do Rio Grande do Sul. Estreia do Souza, dia 28 de abril, contra Iguatu. Exatamente. Lembrando que do ano passado, o Souza está enfrentando aqui o Potiguar novamente, na primeira fase, né? E o Iguatu. No mais, aqui são novidades. O Atlético do Ceará, o Souza enfrentou em outras competições. Já está virando aí uma rivalidade entre os Souza. Eu acho que já é a terceira Série D que o Souza enfrentará o time do Atlético do Ceará. O Iguatu pela segunda vez consecutiva. O Potiguar de Mossoró pela segunda vez consecutiva. Mais um empate paraibano, Souza e 13. Tem o Forte América de Natal, que tem uma grande estrutura. O Maracanã e também o Santa Cruz do Rio Grande do Sul. América de Natal, dessa vez a gente vai, viu? Lá para a Arena das Dunas. Vamos conhecer. Ah, tem muitas novidades para esse ano. Se é o torcedor que acompanha a gente, tem muitas novidades. Nós estamos com projetos mais audaciosos, tá certo, galera? Projetos mais audaciosos para você que acompanha o futebol aqui da Progresso 103,5 e do canal Futebol para Todos. Hoje em parceria com a TV Tino, a TV do Souza Esporte Clube. Você que está comigo aqui no canal Futebol para Todos, não é inscrito ainda, se inscreve aí, galera. Dá essa força pra gente, nos ajuda bastante. E aquele dedinho pra cima é o like, hein? Dá o like aí, deixa o teu like. Não custa nada pra você, mas nos ajuda. Estamos fazendo um esforço danado aqui pra levar o que há de melhor pra você. Então, chega junto com a gente aqui nessa grande transmissão. Canal Futebol para Todos, TV Tino, são as únicas oficiais, os únicos canais oficiais na retransmissão com imagens do jogo Souza e Pombal. Muita gente de olho aqui hoje, Jorge, porque aqui o Souza pode ser quarto ou o Souza pode ser terceiro, né? Exato. Então, e o Souza pode até não se classificar, mas aí teria que ser um absurdo acontecer nessa rodada. Exatamente. Mas assim, o Souza hoje está todo mundo confiante, mais uma vez o técnico.
técnico faz aí umas modificações, fazendo um rodízio no time do Souza no momento que pode fazer. Você observa aí o Everton Cristi voltando de titular, Jacaré que vinha sendo titular vai pro banco, Iranilson mais uma vez no banco de reservas, dando vez a Gustavinho, é um jogador titular do Souza sendo preservado pela segunda vez. Reinaldo deve jogar pelo menos um tempo, depende da circunstância do jogo, que é um jogador que chegou agora, vem jogando todas as partidas, e aí o Souza vem fazendo um balanço aí no elenco, rodando para ter todo mundo em condições para todas as partidas. Aproveitar aqui e mandar um abraço para o Luiz, Luiz da oficina lá em São Gonçalo, toda a turma ligada agora nesse momento na Progresso e também o Upas by Petiscaria, abrindo todos os dias para o almoço, agora com self-service e à noite os melhores petiscos e a cerveja mais gelada. Rafael está retransmitindo também a nossa transmissão pelo canal Futebol para Todos. Diga lá, Eugênio. Olha, quero abraçar aqui também, olha, na escuta, em João Paulo e Fabiano Neto. Alaide, grande Alaide, tá ligadinha com a gente. Chega mais, tamo junto aí, grande Alaide. Obrigado pelo carinho, pela grande audiência. Aqui já a presença do Pombal. Pombal já tá ali. Eu quero também lembrar aqui, ó, mandar um grande abraço para Sérgio Flamenguista e Luidson, marcando presença lá na Churrascaria Estilos. Está nos retransmitindo em um grande telão o jogo do Souza com imagens pelo canal Futebol para Todos. Então, ao flamenguista Sérgio, ao Luidson, aquele abraço e aproveite essa gelada aí do amigo Evanaldo. Olha, o Souza ainda não pintou em campo. Vamos já tirar aqui essa setinha aqui, né? Pra... Só o Pombal está aqui, hein? Adelmo, fala. Quais são as novidades aí embaixo, Adelmo? O time do Pombal já subiu. Falta o Souza, o quarteto, o trio de árbitros já no campo de jogo, Eugênio. Notícia boa, né? Açude de São Gonçalo sangrando. Né? O açude de São Gonçalo. Mas que coisa boa, né? A chuva quando vem, Jorge Gadriano disse que amanhã tá de folga, vai comer um peixe lá em São Gonçalo. E é só relecho, né? Você hoje vai pro casamento do filho, né? Se Deus quiser. Coisa maravilhosa, né, rapaz? Você que é bom demais. Grande abraço a você, Abelão. Sucesso aí no casamento do seu filho que está de sucesso hoje. Nosso Luanderson Paredão. O Anderson Paredão tá ligadinho com a gente. Eu vou trazer o boa tarde rapidinho de Hélio, né? Que vai já falar, né, Hélio? Que vinha aí numa expectativa muito grande de Souza e Pombal. Tava realmente naquele momento o nosso Hélio Sucupira. O Souza agora vai entrar, né, Adelmo? Subindo aí o time do Souza. O time do Souza hoje todo modificado para o jogo contra o Pombal. É, o time do Souza... Poupado aí vários jogadores, né? Vamos acompanhar a subida do time do Souza Esporte Clube, aqui no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão, na cidade de Souza. Hoje a rotada completa às 16h30. Quando a bola rolar aqui, vai estar rolando nos outros jogos. Eu quero até pedir ao Daniel Leite, o nosso plantão Simpatia pelo Brasil, ficar bem atento nesses jogos que estão acontecendo e irão acontecer no mesmo horário do jogo do Souza aqui do Marizão. Por quê? Porque interessa diretamente o Souza. Porque à medida que os gols forem saindo, nós já vamos saber o chaveamento, né? Quem pega quem vai ser primeiro, quem vai ser segundo, quem vai ser terceiro, quem vai ser quarto, né? Então, Daniel Leite vai ficar bem atento. Claro, tem outros jogos pelo Brasil, mas a prioridade, meu caro Daniel, é ficar de olho, mas de olho bem arregalado nos jogos do Campeonato Paraibano que acontecem neste exato momento, que vai começar todo mundo às 16h30. Hélio Sucupira vai falar rapidinho, porque vai já ter o hino nacional e o hino também aqui da Paraíba. Boa tarde, Hélio. Hélio Sucupira. Olha, boa tarde a você, Eugênio, boa tarde a todos os colegas de trabalho, Júnior, né? O nosso amigo Abelão e todos, né? E o Daniel Leite. Então, hoje é um jogo que vamos ver a proposta de jogo da equipe do Pombal, né? Até interessante, né? Como o futebol mudou muito, muito dinheiro em jogo, tal. E hoje eu até conversava com o presidente Aldeone, a preocupação que era que o Pombal vinha aprontar hoje aqui. Então a gente vai falar na medida do que aconteceu o jogo. É uma equipe, a sensação do Campeonato Paraibano, para quem dava como era um possível rebaixado, livrou-se do rebaixamento, chegou até em condições de classificação em rodadas atrás, venceu o Campinense, enfim, aprontou com o Nacional. Então é um time para você ficar esperto, bem de olho, quem é essa equipe do Pombal. E o Souza, né? O Souza, que o treinador Chardão, ele faz algumas mudanças. Volta o Herbert Christian, ele coloca o Juninho também.
mas vamos detalhar dentro do jogo, que é agora o hino nacional, Eugênio. Exatamente, Adelmo vai captar o som, a execução do hino nacional. Agora vamos ao hino do estado da Paraíba, na sequência aqui das execuções dos hinos, tanto nacional como do estado da Paraíba. Aí tivemos a execução do hino do estado da Paraíba, aqui do estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão, na cidade de Souza, em nome de Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Souza, também com aquela deliciosa pizza. Você encontra tudo de primeira no Texas. Onofre Materiais e Construção, uma loja completa ao seu inteiro dispor na cidade de Souza. Supermercado Mais Rodrigues, onde você vai comprar e vai conferir uma grande promoção. Vai concorrer a uma casa dia 20 de abril. Tá chegando o grande dia do grande sorteio. Posto Chabocão, melhor combustível da cidade de Souza. Produtos Isis, gostoso como viver bem. Hora 10 Conveniência, lado a lado com Souza Esporte Clube na temporada 2024. E atenção, a hora 10, baixo aplicativo Zé Delivery. E é claro, tem os melhores preços na hora 10 Conveniência. Caninha do Brejo, a melhor da região. Burano e a Cristal do Litrão. Essa é boa demais, é a Caninha do Brejo. Se beber, não dirija, mas for tomar aquela caninha, vai de Caninha do Brejo. Jainá, sabor manteiga da terra, creme de alho, atenção, é a solução saudável para pessoas com ou sem restrição à proteína do leite da vaca. E você pode consumir normalmente, Jainá sem nenhum problema. Lembrando que a Sou Mais está com uma grande promoção. Nas compras a partir de R$50, você concorre a 2 caminhões de prêmios. É uma ótima oportunidade para você mobiliar toda a sua casa. Então não perca tempo, segunda-feira, comece a semana visitando uma das lojas da Sou Mais na cidade de Souza. Adriano Confecções, o rei das confecções do Mercado Central. Farmácia Center do amigo Dadi, 39 anos, cuidando da sua saúde. E tem também a Med Center ali em frente à Farmácia Center do amigo Dadi. Tá demais, hein? Lembrando que a Churrascaria Estilos, nesse momento, está transmitindo o Jogão do Souza num super telão, imagem de qualidade, cerveja gelada, ambiente climatizado, a turma marcando presença. Lembrando que logo mais à noite tem Fla-Flu lá na Estilos. E ainda Cartacho Construções, do amigo Juscelinho Cartacho. Máquinas novas e, é claro, operadores qualificados. Uma hora, aqui realmente é uma hora. Diga, Hélio. Muito bem, Eugênio. O Souza que poupa alguns jogadores, né? O Iranilson é um caso deles, né? É, também não contamos com o goleiro, que realmente aí está afastado
mais ou menos 3 semanas, o Paredão, né, o Bruno Fuso, e também ele também poupou o zagueiro, né, o Adriano Seixas. Não, mas o Adriano está fora há algum tempo já, né? É, mas ele está recuperado só por Mas hoje, né, pelo que eu tenho conhecimento, o titular é o Breno César e Marcelo, né? Eu acho que a zaga é a titular aí, né? O Adriano, hoje, se voltar, não pega a titular, a não ser naquele esquema com 3 zagueiros. É verdade, também é possível isso, viu, Virgínia? Então é isso aí, o Souza prontinho, já em campo, as duas equipes já batem bola em nome de Souza Madeira, qualidade que se eterniza, porta janela de cedro, né? Churrasqueiras pré-modadas, entrega rápida, qualidade que se eterniza. Um abraço ao meu amigo Wilson, Rural Atacado, na Silva Marins. Orientação do doutor Gustavo Formiga, Ricélio Reis, do queijo, da nata, da manteiga. DPD Fruta, do nosso amigo Damião e Corrinha, frigorífico do Zenildo e Cantina Danice, lá no mercado da fruta, meu caro Eugênio Rodrigues. Muito bem, aqui tudo pronto no Marizão, meu caro Adelmo Souza já batendo a bola aí pela nossa direita, direita das cabines de imprensa, também o time do Pombal, Adelmo. Exatamente, o Souza vai defender o gol do bairro das Areias. Houve a mudança aí, o Souza agora indo para nossa esquerda e o Pombal a nossa direita. Exatamente, meu, vai rolar a bola, meu caro Eugênio Rodrigues. E quem tá na escuta aqui com a gente é o vereador, meu amigo Rolo Compressor, Denis Formiga. Grande abraço a esse grande amigo, vereador Denis Formiga, que está acompanhando a transmissão da Progresso. Diga, Hélio. Eugênio, quem tá nos retransmitindo agora é lá na conveniência do Arnaldo. Alô, Arnaldo, aquele abraço, mandou um abraço para você. Diga, Eugênio, que eu mando um abraço para ele, viu? Ah, sempre presente o nosso amigo Arnaldo, né? Meu amigo Neto também na Medicenta. Hoje ele está presente, hoje ele está direto do Marizão. Eugênio, ligadinho, acompanhando a transmissão da Progresso. Diga. A Rádio Raízes 99 também, viu, Eugênio? Ah, certeza. Rádio Raízes 99, professor Pinto, né? Professor Pinto está ligado também. Raízes 99 do meu amigo Paulo Pereira. Que trabalho está fazendo o Paulo? Impressionante na comunicação com seu blog, vale a pena você sintonizar. Meu amigo Reginaldo também, Reginaldo tá ligadinho, grande torcedor do Fluminense, a galera que tá com a gente, Wellington, 3-0 pro Souza, meu amigo Wellington, que trabalha na Prefeitura Municipal de Souza, tá ligado com a gente. O Souza vai jogar todo de branco, vai ficar à esquerda das cabines de imprensa, o Pombal todo de azul. Então aí vai ficar legal para a transmissão. Aí fica fácil para saber quem é o Souza, a verdadeira onda branca hoje. E o time do Pombal, a nossa direita, todo de azul. Souza joga pela classificação. Pombal joga para cumprir tabela. Nem cai e nem se classifica. Isso é um errado para o Pombal. Diga, Adelmo. Quem tá aqui é o Torinho. Odair José, boa tarde. Odair, Adriano. Boa tarde você, Torinho não. Quem tá aqui é o Roxinó do Clarião. Ao lado aqui do vereador Adriano Batista, estamos aqui mandando um abraço aqui a você, Adelmo, ao meu querido amigo vereador Eugênio Rodrigues e todo o seu público ouvinte, né, na nossa Rádio Progresso FM. Com certeza o Souza vai fazer uma boa partida, eu tenho certeza absoluta que o placar seria 3-1. Boa tarde, Adelmo, boa tarde, meu querido Eugênio. Estamos aqui, rapaz, mais uma vez, dando aquela força ao dinossauro para consolidar a classificação hoje, 3-0 Souza. Esse aí, meu caro, o São Gonçalo também tá aqui, viu, meu gênio? Vamos lá, vai rolar. Vai começar o jogo no estádio Governador Antônio Marins, o Marizão, na cidade de Souza, e quem vai dar a batida inicial é o time do Pombal. Pombal é quem começa. O árbitro tá ali aguardando, porque tem que começar tudo. Tem que começar tudo. O delegado do jogo é quem autoriza, né? Exatamente. Começar tudo no mesmo horário. Todas as partidas, o Daniel Leite já vai ficar de olho em todos os jogos. Tudo interessa. Aqui o Pombal, que repito, nem se classifica e nem cai mais. O Souza está praticamente dentro, novamente entrando na semifinal. O árbitro ali sinaliza para os representantes da Federação Paraibana de Futebol. Diego Roberto. Ele está aguardando só o sinalzão aqui, o ok para começar a partida. Exatamente. Então está só esperando o ok aqui para começar a partida. O Souza, que tem o Gabriel Souza, camisa 30, mais uma vez no gol. Continua fora do time do Souza, Bruno Fuso.
deve ter mais umas duas semanas pra frente aí, viu, Adelmo? Pro Bruno Fuso voltar, não é isso? Deus queira, né, Eugênio? Ele sofreu uma tipo aquele chamado tostão na coxa, né? É, vamos aguardar o Bruno Fuso retornar aí ao gol do time do Souza Esporte Clube, no momento em que apita o árbitro. A bola está rolando no estádio Governador Antônio Maris. Tá falando com ele. Bola já dominada aqui pelo time do Pombal. No campo defensivo, o time do Pombal vai tocando bola. Você, torcedor ligado na Progresso 103,5 FM no YouTube. No canal Futebol para Todos, em parceria com a TV Dino. Estamos juntos na transmissão com imagens, direto aqui do estádio Marizão. Aí você acompanha o quarto zagueiro, o Lucas Salles. Ele já abre ali para o camisa de número 24, o João Vitor. Vem trabalhando, vem buscando os seus encurtos espaços. E a bola rola com o Miro. Esse é o camisa 5 do time do Pombal. Ele faz o lançamento já na passagem aqui do lateral. Pela canhota, o time do Pombal já vai permeando o campo de ataque. Esse é o camisa 10, o Anderson. Anderson toca na frente, vem a marcação do time do Souza. E o Breno César, novamente jogando com aquela touca de piscina. Resultado, olha o Pombal chegando, segura aí, porque vai bater de muito longe. Pegou mal demais. O Breno continua com aquela proteção em virtude daquele problema que aconteceu na cabeça do jogo contra o São Paulo Cristal, Adel. Tá punteado, Eugênio, tá punteado. É muita coragem, né? Você com pontos na cabeça ainda vai pro jogo. É muita vontade, é muita raça realmente de participar. Aí vem o time do Souza com o Alexandre Aroal. O volante vem buscar o jogo. Já abre aí para Breno César. Você vai identificando os jogadores comigo. Esse é o Alexandre Aroal. É insuperável a transmissão de um jogo à tarde em relação à noite, viu? Meu caro Jorge Gadriano. Tem um bom público, né? Tem um bom público, né, Adelmo? Jogo às 4:30 PM não favorece. Como disse anteriormente, muita gente trabalha, muita gente tem vontade, mas não pode. Reinaldo vem buscando bola para o time do Souza. Mateuzinho vai encurtando os espaços agora para o Pombal. Mateuzinho tentou ali a passagem. Aliás, eu falei Mateuzinho, apaga tudo, é Gustavinho. São parecidos, é Nuinho também, mas é o Gustavinho. Então, retificação, obrigado ao nosso Hélio Cupira. Tá anotado aqui, Gustavinho, é o costume do Mateuzinho em campo, né? Mas vamos lá. Vem descendo o Wanderson pro time do Pombal. Apertou ali a marcação, a bola fica mais atrás. Bateu no jogador do Souza. Por último, é lateral pro time do Pombal. E o Breno César tá sentindo aí, viu, Adelmo? Ele sentiu um choque ali, tá com a mão ali abaixo do peito. Inclusive, você aqui que tá comigo no YouTube, vai observando aí nas imagens. A câmera se aproxima um pouco mais para captar. Aí ele tá agachado, o zagueiro Breno César. Parece sentir alguma coisa aí, Adelmo. Não, foi um choque que ele sofreu, o menino deixou o braço ali esquecido, né, Eugênio? Então, tudo bem. Aqui a bola volta a rolar. Bate ali o time do Pombal, bateu mal, recuperação do jogador do Souza, mas o Pombal vem mordendo ali, vem com o Alexandre Aruá, agora o Souza já recupera, perde dentro do setor do meio campo, olha o Juninho, meteu na frente, vai pintar o primeiro do Souza, e agora a batida explode na marcação do Pombal e vai para a última linha. Escanteio, o Souza tramou bem ali pela entrada da grande área, Adelmo. E tramou legal, deixou o Diego finalizar, meu caro Eugênio, só que a zaga botou pro mato e esbarrou no escanteio cobrado. A bola dominada pelo time do Souza mais uma vez. Reinaldo tem. Agora será que Reinaldo tava impedido mesmo ali? Ele vinha voltando, Eugênio. Vinha voltando, claro, né? Da figura A. Porque eu vi um jogador muito profundo lá na grande área do time do Pombal, mas você tá na mesma linha aí, né, Adelmo? Na mesma linha. O Adelmo é árbitro, conhece do traçado, né? Já, só pelo olhômetro, ele já confirmou ali que tava impedimento. Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Souza, e tem pizza também. Lá no meu amigo Daniel, tá demais, hein? Pizza saborosa. Hoje à noite a pedida lá na Praça da Matriz, no Texas. Aí dominando o time do Pombal. Recebe o quarto zagueiro ali. Ali era o jogador, o João Vitor. Abre agora pro Lucas Salles. Camisa 8 na bola. Luiz Felipe ficou ali preso na marcação. Quem começa o jogo mais uma vez agora é o Lucas Salles. Veja que o quarto zagueiro não é apertado, então ele domina com tranquilidade. Miro. Miro bateu uma bola perigosa, a bola pegou a altura, o zagueirão se atrapalhou. Mesmo assim, o rebote é do time do Pombal. Vem tentando ali o jogador Kelvin. Tocou na frente, mais atrás. Agora o Pombal vai com o Miro. Miro já tentou o toque lá na frente. Vem o Danielzinho. Na tentativa, a bola fica alta. Aruá prefere ajeitar de cabeça mais atrás. Aí vem amortecendo ela o zagueirão do Souza. O Marcelo volta para o goleiro Gabriel. Agora, Breno César. Vai rolando a bola o time do Souza. É o Campeonato Paraibano de Futebol na tela do canal Futebol para Todos e na Progresso 103,5 FM. Danielzinho, mais atrás para o jogador Wanderson. Wanderson domina.
Danielzinho novamente, entra buscando o jogo Pombal, mais atrás agora o meia dúzia é Diego, Diego já deixa ali no setor de meio campo, para o Miro, Miro faz o lançamento, quem chega é Jackson, não deu para ele, a bola ficou com o time do Pombal, jogou na grande área, Marcelo vem tirando, afasta o zagueiro do Souza, é lateral pro Pombal, campo de ataque, Adelmo. E o Marcelo não quis conversa, bola pro Mato Eugênio, em nome da construtora da terra, é da terra, é da nossa gente, WR Link Telecom, doutor Felipe Rocha atende na Clínica Espaço Vida. Daqui a pouquinho a gente registra a galera que tá no YouTube com a gente, no canal Futebol para Todos. Você já deixou o like para nos ajudar? Dedinho para cima aí, vamos lá, todo mundo agora naquela corrente. Deixa o like aí que nos ajuda bastante. E se não é inscrito, se inscreve no canal, você vai conhecendo nosso trabalho. Tem muita cobertura, vem muita coisa ainda agora em 2024. Sempre ao lado do Souza Esporte Clube, mas dando vez a todos os outros times. Então, olha, se inscreve em nosso canal. É o canal Futebol para Todos. Hoje em parceria com a TV Dino. Recebe o time do Pombal, defesa. Esse aí é o jogador Lucas Salles. Na verdade é o João Vitor. João Vitor começa mais atrás agora com o goleiro Gatito. Olha aí o goleirão, não é apertado. Perceba que ele conduz bem e sai lateralmente com o zagueiro João Vitor. Onofre Materiais de Construção é uma loja que tem tudo para você. Na rua Rui Barbosa, aqui no centro de Souza. Segunda-feira é a pedida. Vá logo lá em Onofre Materiais de Construção. Supermercado Mais Rodrigues, onde você economiza de verdade. Vai sortear uma casa novinha, dia 20 de abril. Compre no Mais Rodrigues. Vem, Pombal. Pombal presente no ataque. O Mateuzinho sempre nessa bola aí, acaba ficando, sobrando, viu? Precisa amadurecer mais aí. Quando ele vai sempre se adiantando, ele tá sempre sobrando, repetidas vezes. Será que a turma não tá fazendo esse trabalho de evolução aí, Adel? Exatamente, ele adianta demais na marcação e sobra nele, né, meu caro Eugênio? Placar de 0-0 em nome de JC Malhas e Aviamento. Centro de Imagens, doutor Péricles Debe Matriz Lanche. Um abraço a Celinho e a Netinho. Aqui é uma falta que pertence ao time do Pombal. Prefeitura de São José da Lagoa Tapada. Trabalho do prefeito Cláudio Antônio Coloral. Na torcida pelo time do Souza. Olha a falta pro time do Pombal. Lançamento na grande área. Quem é que sobe? Breno César. Foi lá no alto e afastou de cabeça. Rebote é do jogador Miro, volante do Pombal, com tranquilidade. Ele começa mais atrás, agora com Gatito. Na nossa central. O só marca no meu campo ali. Na nossa central está Daniel Leite, de olho em todos os jogos que acontecem ao mesmo tempo. Lembrando que a rodada completa, essa é a rodada final da fase classificatória. Vem o Pombal, vai tentar daí, a batida espremeu na marcação do time do Souza. Ficou novamente com o Pombal. Vai circulando ali o camisa número 8, Luiz Felipe. Wanderson, de canhota, mais atrás. Quem recebe é o quarto zagueiro, Lucas Salles. Não tem pressa, segura, ninguém aperta. E ele abre o jogo com o Miro. Aí Miro, camisa número 5 da Grande Lua. Gira lá pela ponta direita, encontra o zagueiro João Vitor, 24. Joga na frente, chegou o Souza firme na marcação e a bola não sai. Bola perigosa ali, o domínio do jogador do Pombal. Mas o Souza vem na marcação, vai ali firme. A bola não sai, o Jackson vai em cima. Ganhou a jogada, o Jackson em velocidade. Invadiu a grande área, caiu, é pênalti. Penalidade máxima para o time do Souza. Mas o Jackson foi de uma velocidade impressionante. Tanque cheio, início de jogo, imprimiu um ritmo forte, ganhou uma jogada que estava quase perdida na linha lateral. Ele acreditou no lance, ficou com a bola e veio em velocidade. Por baixo o zagueiro tocou, não há o que fazer. Pênalti claro, Adelmo. Muito bem marcado, claríssima penalidade em cima do ala do Souza. Ele, quando ganhou uma bola difícil, foi atropelado. Diego em cima marcou. É pênalti, Reinaldo Vinte vai bater. Deixou pro Diego Ceará. É, deixou pro Diego Ceará. Camisa 9. Vai bater o Diego Ceará. O Reinaldo botou debaixo do braço para dar aquela segurada. Aí recebeu a ordem do banco, hein? Aí você na tela do canal Futebol para Todos. É pênalti para o time do Souza. Penalidade máxima. Diego Ceará, camisa de número 9. Se prepara para fazer a cobrança. Aos 9 minutos cravados, ele põe as mãos na cintura. Não toma muita distância no meio do gol. Saltitando está o Gatito. Olha aí, meu Jorge. Muito, abre mais um pouquinho aí, agora sim. Aí na tela para você.
o momento do jogo, pênalti pro Souza, vai ele autorizado, Diego Ceará, batida! Tá na rede! Balançou a rede, é gol! Olha o fogão festejando, olha a galera vibrando, balançou a rede, é gol! Ceará com a camisa de número 9, na marca dos 9 minutos cravados neste primeiro tempo. Pênalti pro Souza e ele bateu com extrema categoria. Que sangue frio foi o Diego Ceará. Correu pra bola, olhando para o goleiro. Quando o goleirão sinalizou que vinha pro canto esquerdo, ele bateu no canto direito. 1-0, um gol pro time do Souza, importantíssimo. Vai colocando o Souza na fase semifinal. O detalhe é seu, Adelmo. E com categoria, meu caro Eugênio, o goleirão ficou ali parado no meio do caminho, não teve chance pra nada. Diego, terceiro dele no paraibano. 1-0, Souza, em nome de Upas Bar, a melhor opinião para você. E WF Seguro DPVAC, assine todo o trânsito, procure o Wilde Carajal no 9180-9410. É, hora 10, conveniência, lado a lado com Souza Esporte Clube, baixo aplicativo Zé Delivery, hora 10, conveniência e produtos Isis, gostoso como viver bem. Hélio Sucupira, aos 9 minutos, antes de você dar aquela palhinha inicial, o Souza já está na frente, Hélio. É, muito bem, gente. O time do Souza se comportando muito bem, né? Esperou também a equipe do Pombal e saiu na hora certa. E aconteceu esse pênalti. E que categoria do Diego Ceará, em nome de Souza Madeiras e Rural Atacado. É, o time do Souza já vai rolando bola no setor do meio campo, na dividida, o Pombal ganha. Olha o contra-ataque do time do Pombal, botou pra correr aqui o camisa 9, o Kelvin. É ele, Breno César. Kelvin vai pra cima, toca mais atrás, vai tentar o arremate daí, explodiu na marcação. E aí o Juninho vem bem aí na proteção e recupera a bola pro time do Souza. Já sai jogando lá pela ponta canhota, lançamento pro Diego Ceará, a bola ficou na frente do zagueiro e ele deixa passar pro jogador Gatito, que faz bem aí a tranquilizada, tranquiliza e sai jogando, Adelmo. E ele quase chega, viu, Gênio? Quase outro lançamento ali. Bola metida aqui atrás pro time do Pombal, que já vai pro ataque. Na tentativa ali, a bola acaba saindo, não teve perigo, ficou de olho. E você, torcedor que tá ligado com a gente, é hora de conferir o tempo e o placar de jogo. Gravados, galera, 12 minutos de luta neste primeiro tempo. Primeiro tempo de jogo no placar de Onofre Materiais de Construção. Confira comigo. Pombal 0. Progresso FM. Tá falando com ele. E aí, você tá ligado comigo? Eu estou ligado com você aqui na Progresso 103,5 FM no YouTube, no canal Futebol para Todos. Vamos nessa, galera. Bater a primeira meta de 500 likes. Eu conto com você. Vai deixando aquele like aí, nos ajuda bastante. Já tá inscrito no canal? Ainda não? Se inscreve também. E vai se inscrevendo, vai dando essa moral. É o nosso pedido para você chegar junto. Deixar o like aí e se inscrever no canal. Na parceria hoje com a TV Dino. Vem dominando aí bola. O time do Souza Esporte Clube toca mais atrás. Esse é o Aruá. Aruá abre pela ponta direita. Breno César. O Brenão segura. Já toca aqui pela ponta. Lembrando que a Churrascaria Estilos está transmitindo esse jogão. Lá naquela cerveja gelada, ambiente climatizado. Galera torcendo pelo time do Souza na Estilos. Hoje à noite tem Fla-Flu. Alô, Evanaldo. Aquele abraço. Domina aqui o Ebert Christian. O Ebert domina. Abre o jogo atrás. Agora vem Breno César. Breno deixa para Aruá. Você vai identificando, vai conferindo. Todos os jogadores do Souza, de pé em pé a bola vai rolando. Esse é o Marcelo, volta para Alexandre Aruá, o Arajuá domina, abre aqui pela ponta direita, agora já recebe o jogador Herbert Christian, já tem mais espichado aqui pela ponta o jogador Gustavinho, ele prefere tocar pro Diego Ceará, o atacante do Souza veio buscar o jogo, bateu na marcação e saiu, Adelmo.
Ela, Gustavinho vai bater 1-0 em nome da Mútil Baby, a loja do seu bebê. Alô, Leleca Produções e Rayane Pamplona Decorações. Promoção na semana, coxas casal e solteiro. Lá vem o Souza. Lá vem o time do Souza Esporte Clube na tentativa ali no ataque. A bola vai sobrando agora com o Herbert Christian, que já recebe, vai buscando os espaços, encontrar aqui o Gustavinho, novamente Herbert Christian, ligado com a gente. Olha a bola metida pro jogador do time do Souza Esporte Clube, o Juninho. Já Juninho domina, abre para Herbert Christian. O Souza faz o jogo de toque, não tem pressa, também não precisa. O Souza está se classificando. Vamos já confirmar a classificação para você atualizada. Ligado com a gente está o nosso Marcelinho, grande Marcelinho Carvalho, o Marcelinho lá da Sertão Print Comunicação Visual, adesivos, banners, um trabalho de qualidade na Sertão Print. Você sabe que adesivo também é o seu veículo, o seu caminhão, é uma equipe de profissionais na Sertão Print. Tem gol pelo Brasil, alô Daniel. É, pelo Campeonato Paraibano, Eugênio, o Campinense abre o placar, agora 13-0 Campinense 1. É, o 13 vai vencendo. O Campinense vai vencendo. O Campinense é quem vai vencendo, né? Isso. A gente vai atualizar a classificação para o torcedor, como é que tá ficando tudo aí, né? Essa classificação do Campeonato Paraibano de Futebol, com essa vitória do Souza, vitória do Campinense. Você, torcedor, ligado com a gente. Olha o Souza. Reinaldo, gira o camisa 20 do Souza para Juninho. A bola ficou ali viva. Juninho teve uma certa dificuldade no domínio, mas pôs no chão. Agora abre de canhota. Lá na esquerda, Jackson. Jackson no mano a mano. Ele tenta, tá animado, tá empolgado. Focado Jackson, linha de fundo, cruzamento, vai pintar o gol do Souza, agora a bola bateu na trave, na trave, na trave. O goleirão ficou parado, toque na trave do jogador do time do Souza. Um detalhe separou o Souza do segundo gol. Agora mais uma grande jogada. O Jackson está com a corda toda, está super animado depois do lance do primeiro gol, Adelmo. Exatamente, está sofrendo ali o ala direita do time do Pombal, meu caro Eugênio, o Tarly. Lembrando a você, torcedor, com essa vitória, o Souza vai chegando à terceira colocação. Souza é o terceiro, pois não, Adelmo? É isso que eu ia dizer a você. O 13 é primeiro colocado, Botafogo segundo, o Souza o terceiro, e agora o Serra Branca é quem tá em quarto. Exatamente. Se o Serra Branca fizer um gol lá e ganhar o jogo, passa o Souza. Por enquanto o Souza é o terceiro colocado. Aqui, meu amigo, os gols vão acontecendo, a coisa vai mudando e você se ligando na Progresso 103,5 FM. Caninha do Brejo, a melhor da região. Umburana e a Cristal do Litrão, essa é boa demais. É a Caninha do Brejo, Jainá, sabor, manteiga da terra e creme de alho, leve pra casa, Jainá. Você encontra Jainá no Mais Rodrigues e você sabe, né? Que é promovendo saúde. Jainá, solução saudável para pessoas com ou sem restrição à proteína do leite de gado. Então pode consumir tranquilamente. Bola metida mais atrás. Esse é o zagueiro Lucas Salles. Abre aqui pela canhota para Diego. Aí você vê o Diego. Lucas Salles novamente. O time do Pombal não tem pressa também. Está só cumprindo tabela. Nem cai e nem se classifica. Esse é o camisa 24, João Vitor. Ali pertinho dele tem o Miro, mas ele prefere abrir para o quatro zagueiro. Oi, Eugênio. O Lucas Salles. Pois não, Adelmo? Esqueceram o corredor do Atlético, não vão voltar mais não, é? Recorreram, como é que é? O Atlético já recorreu, já perdeu, vai continuar recorrendo, né, Adelmo? Mas já caiu o Atlético, né? Não tem o que fazer mais. O Atlético já está rebaixado. Bola metida na frente de cabeça. Rebate ali o time do Pombal. Chega o Aruar. O Aruar sempre joga com muita força, né? Com muita garra. Ali saía em velocidade. O jogador Juninho teve o toque por trás, é falta dentro ali da grande lua. Exatamente, no campo de ataque, Eugênio, 0-0, tudo em nome do rei do Baião, Casa Monarca, o nome de tudo, a lua das bicicletas. Tem gol pelo Brasil, é você, Daniel Leite. Eugênio, o gol do Campinense foi anulado, viu? Então pronto, o Campinense também não estava alterando nada para ele, né? Exatamente. Gol do Campinense anulado. Estava no mesmo canto, né? A bola dominada aqui pro Breno César. Breno César vai segurando. Vai puxando o Souza pro ataque. Gustavinho. Reinaldo. Passou, opa. Foi puxado o Reinaldo. Invadiu. Tocou pra trás. Diego Ceará. Linha de fundo. Vai pintar mais um do time do Souza. Olha o cruzamento da cabeçada. Pra fora do gol.
cruzamento, chegou Everton Silva de cabeça, mas aí não teve nem força e nem acertou o endereço, Adelmo. Exatamente, meu caro Eugênio, o Everton, o sol, ele botou a mão ali, disse que não deu, que atrapalhou um pouquinho, Eugênio. Loteamento Santa Terezinha ao lado do Campestre, e você procura o doutor Raimundo Costa, compra o seu, adquira já. Bola dominada pelo time do Pombal, ali na defensiva, Miro abre novamente para João Vitor. João Vitor sai tocando mais atrás, tenta novamente o Miro, então tem saída o time do Pombal, encontra muitas dificuldades de buscar aqui, de encontrar os espaços. Aí vem o camisa número 8, esse é o Luiz Felipe, já tocou ali pro Miro, já perdeu novamente. O Pombal tem dificuldades na saída de jogo, o Souza domina com o Juninho, Juninho já passa, segura a bola ali pro time do Souza, não caiu, resistiu ali a trombada, segura o Juninho, toca mais atrás, Herbert e Christian, abre jogo pela canhota, vem Jackson, Jackson mesmo ali com o sol, ele domina bem, domina com elegância, foi pra cima, passou o Jackson, aí ele queria falta, Delmo. Não houve, Eugênio, ali era, ó... Não houve a falta ali. Segundo o árbitro, jogador do Souza aí caído, hein? Ficou, tem um jogador do Souza caído. Você vai acompanhando aí pelas imagens. Atenção, torcida brasileira. Em nome de Adriano Confecções, o rei das confecções do Mercado Central. Farmácia Center do amigo Dali, 39 anos, cuidando da sua saúde. Med Center, em frente à Farmácia Center. É hora de conferir o tempo e o placar de jogo. Gravados, galera, neste momento do jogo. Você ligado, 20 minutos neste primeiro tempo. No placar de Onofre Materiais de Construção, confira comigo. Tem um gol do Diego Ceará. 0. Progresso FM. Falando com ele, Elisson Cupira, o jogo também até tá um sol um pouco forte, a sombra tá chegando, Souza fez o que queria, o gol, tá conseguindo a vitória que era tão esperado, Pombal também não agride muito, um jogo mais tranquilo a essa altura, aos 20 do primeiro tempo. É, Eugênio, o time do Souza com muita qualidade, taticamente bem distribuído em campo, isso facilita mais, todo mundo correndo, soltando a bola na hora certa, marcando, o Souza tá perfeito até agora, mas todo cuidado é pouco contra esse time do Pombal, que é uma sensação no Campeonato Paraibano, em nome de DPD Frutas, frigorífico do Zé Nildo. Mandar um abraço aqui pro meu amigo da A-Design, Alain Arroz, meu caro Eugênio Rodrigues. É, meu amigo, você ligadinho com a gente, olha o Jackson, aliás, esse é o Everton. Abraçar o meu amigo vereador Diógenes Ferreira, tá ligadinho aqui na Progresso no YouTube. Alô, Ninja, aquele abraço ao vereador Diógenes Ferreira, que tá ligado no timaço. Valeu demais aí pelo carinho, pela grande audiência. Em bola dominada pelo time do Souza, mais uma vez Marcelo. Esse é o Alexandre Aruaru. Ah, você percebe que ele está num posicionamento diferente. Está fazendo ali um terceiro zagueiro. Está vindo para a distribuição. Quem está mais avançado hoje é o Herbert. Olha, correndo aqui quase na linha de escanteio. Gustavinho tentou passar por dois. Aí, meu amigo, o sanduíche não deu, viu, Adelmo? Deu não, que não tinha salsicha, né? Pois é, a situação complicou pro Gustavinho, que o nosso grande Célio Silva e o time do Sorrilândia 1, ligado do timaço da Progresso. Muita gente aqui acompanhando a transmissão da Progresso FM. É, galera aqui também, o nosso grande Carlos Clodes, né? Grande Carlos, flamenguista forte, torcedor do Souza, também tá ligado. Bola dominada mais atrás, olha o Jackson. Aliás, é o Juninho. Começa agora com o Marcelo. Zagueirão já ultrapassa a linha divisória. Volta pro jogo para Juninho. Segura. Souza não tem pressa, você percebe que nesse momento é um jogo devagar. O Souza já fez 1-0. Pombal também não diz o que quer. E o Souza vai levando. Importante. Que jogada aí, hein? Que jogada do jogador Everton. Ficou com o rebote. Invadiu. O Everton vai tentar fazer. Fez ali o drible. Pedalou. Tocou por baixo a zaga do time do Pombal. O Everton vinha ensaboado, deu uma pedalada, houve um toque por baixo, a bola foi para a última linha, Delmo. Ele foi tominha, viu, Eugênio? Se toca de lado, tinha deixado ali o Reinaldo frente pro escanteio. Escanteio pro time do Souza.
Escanteio pro time do Souza, na escuta também com a gente, o nosso amigo Augusto Vieira, ex-vereador Augusto, tá ligadinho com a gente. É, deu uma subida no som, agora ficou legal, viu? Bem, bola dominada pelo time do Souza, Reinaldo, e agora a bola vai passando nas mãos do goleiro Gatito. Uma bola perigosa, porque tinha gente na frente, Adelmo. Exatamente, o jogador do Souza também tentou atrapalhar, mas o goleirão Gatito foi esperto. Olha o Pombal. Lá vem. Pombal chegando e agora vai de longe. Queria ali um toque por trás o camisa 10, Wanderson, mas o árbitro entendeu que foi jogada normal, Adel. Normal do Juninho. Chegou, tirou ali do jogador e ele foi pra fora. 1-0 Souza. Mandar abraço aí para o nosso pré-candidato a vereador Jean Barbosa em Vieirópolis. Pois é, meu amigo, eu vou te contar aqui uma coisa, viu? Próxima segunda-feira, galera, aqui nesse canal Futebol para Todos, nós vamos transmitir o sorteio da Copa do Brasil, segunda-feira, não é isso, Jorge? Vamos só confirmar o horário, segunda-feira, sorteio da terceira fase da Copa do Brasil, aqui no canal Futebol para Todos. Deve ser às 13 ou 14 horas. Então, quando eu peço a você que se inscreva no canal, é para você ser lembrado, pode trabalhar normalmente. Ativa o sininho aí das notificações, porque quando a gente entrar no ar, qualquer transmissão, qualquer vídeo, você é lembrado. Ativa o sininho das notificações. Segunda-feira, transmissão do canal Futebol para Todos, o sorteio da terceira fase da Copa do Brasil. Pois não é? Eugênio, já saiu o grupo do Souza na Série D, já divulgamos aqui já. As 8 equipes, né? Já divulgamos aqui hoje. Já está bem informado o torcedor, em nome de DPD Frutas e Frigorífico do Zé Nildo. Bola dominada pelo time do Souza, Diego Ceará. Veja como ele avança. Velocidade aqui pela ponta direita. 2 na marcação. Ele conseguiu o cruzamento. Só que a bola foi para a última linha. Tiro de meta que pertence muito forte ao time do Pombal. Tentou buscar ali o meio da área, só que ela foi direto para fora. Placar de 1-0. Construtora da Terra. Em João Pessoa, se é da Terra, é da nossa gente. WR Link Telecom e JC Malhas e Aviamento da Paraíba e do Rio Grande do Norte. Valeu, galera. Já batemos a meta aí de 500 likes. Vamos bater agora a meta de 1000, né? Agora chegar aquele 1000. Todo mundo com dedinho pra cima. Temos quase 3000 amigos nos assistindo nesse momento no YouTube. Então vamos lá, dedinho pra cima aí. Vamos todo mundo deixar aquele like e se inscrever. Vem bola. Estamos juntos com a TV Dino. Bola dominada pelo time do Pombal, meio campo, Miro, abre lá pela ponta direita, vai tentar ali a jogada, o time do Pombal com o Masterson, ele vai à linha de fundo, tenta o cruzamento, a bola bateu na defensiva, escanteio para o time do Pombal. É o último toque ali do Ala, Jackson, escanteio, time do Pombal, um placar de WF Seguro DPVAT, acidentou-se no trânsito, procure o Will de Garajal. Alô, Wilde, aquele abraço. Lembrando que a Sou Mais está com uma grande promoção. Nas compras a partir de R$50, você concorre a 2 caminhões de prêmios, hein? Tá demais, hein? Para você mobiliar sua casa, é mais vantajoso, porque você já compra mais barato, é mais vantajoso, porque você encontra os melhores preços, parcelamento, tudo mais fácil lá em na Sou Mais. E agora você confere, olha o time do Pombal chegando, que jogada, meu amigo, eu vou te contar, hein, Adelmo? Falhou e a defesa do Souza, tá marcando tiro de meta ou impedimento, Adelmo? Tá marcando tiro de meta, Eugênio, ali tá marcado e o jogador cabeceou sozinho, o Sol ali pegou pra todos, hein, Eugênio? Pra todos, lembrando que a Sou Mais está com essa mega promoção, nas compras a partir de R$50, você concorre a 2 caminhões de prêmios, então segunda-feira, vá logo cedo a Sou Mais. Parada técnica. É, parada técnica e tem um jogador também caído, né, o goleiro do Pombal. Olha aí, você confere na nossa imagem, o goleiro do Pombal, nesse momento, recebendo o atendimento médico. Então, o jogo para, Hélio Sucupira vai falar pra gente nessa parada. Vitória parcial do time do Souza, jogadores vão para a hidratação, para ouvir as propostas, o que vai, a mensagem dos técnicos para o reinício da partida. Enquanto o goleiro Gatito é atendido, agora os jogadores vão para a hidratação, Hélio. Muito bem, gente, é um jogo tranquilo, o Souza joga tranquilo e tal. É, agora só não pode ocorrer o que ocorreu, ficaram um esperando pelo outro, o cruzamento alçado na área, o atacante da equipe do Pombal ficou sozinho, poderia até ter empatado o jogo. Sei que Souza está tranquilo, né, por conta do resultado, mas não é para acontecer, meu caro Gadrian, esses erros, né, tem que se corrigir.
que aí tá valendo, principalmente aí nas semifinais, você não pode deixar que isso aconteça. Até que vinha se comportando bem a defesa do Souza em todo o campeonato, ou seja, depois que o Chardon assumiu. Aí deu mais ou menos um branco ali, isso não pode passar desapercebido, porque esse time do Pombal, você tem que ter cuidado, tem jogadores habilidosos, jogadores que podem qualquer hora também aprontar para cima do Souza. Mas está tranquilo, o Souza está jogando, fazendo uma grande partida, vencendo e fazendo vencer e merecendo a vitória até agora, em nome de Rural Atacado, Souza Madeiras, qualidade que se eterniza. Portas e janela de cedro, churrasqueira, alô, meu amigo Wilson, é com você, gente. E o Atlético tá vencendo o Botafogo, né? Já saiu aqui o gol, o Daniel ainda não tá providenciando aí, né? Pra anunciar, mas a gente já aproveita aqui, Daniel, pra não perder tempo, já é gol do Atlético, né? Atlético vai vencendo o Botafogo. Aqui o nosso Jefferson Emanuel dos auxiliando a TV Dino aí, em parceria com o canal Futebol para Todos. Bola dominada pelo time do Souza mais uma vez. Aí no ataque, toca agora na defensiva. Recebe Alexandre Aruá, camisa de número 8 do time do Souza. Atenção, torcida brasileira. Confira comigo o tempo e o placar de jogo. Gravados, galera. Pra você ligado. 30 minutos de luta neste primeiro tempo. O placar para você de Onofre Materiais de Construção, confira comigo. Tem um. Pombal. 0. Progresso FM. Progresso FM. Tá falando com ele. Também abraçar o timaço que está nos assistindo lá na churrascaria Sabor da Terra, do amigo Serginho, nosso Paulo, Rodrigo, tem aquela turma, o Damião, nosso amigo Serginho, o rei do cupim. Alô, Serginho, abraçar toda essa turma aí no Sabor da Terra, com aquela cerveja estupidamente gelada, acompanhando o jogo do Souza. Valeu demais, olha a bola dominada pelo time do Souza. Mais atrás agora o goleirão Gabriel Souza. Tem gol pelo Brasil, é você, Daniel. Só para confirmar, o Atlético faz 1-0 e o nosso amigo Diógenes, Nilton e Henrique estão nos ouvindo, Eugênio. Grande abraço a esse timaço aí. Aí o gol do time do Atlético. Esse jogo aí, Atlético Botafogo, quem foi, Daniel? Quem quer ficar em primeiro e em segundo aí, sabe que provavelmente vai pegar o Souza, né? Aí tá na. O Souza hoje é o terceiro. O Souza é o terceiro, pode ser o quarto. Então a turma, 13 Botafogo, estão mirando. Estão tentando aí, sabe, quem é melhor enfrentar? É Souza ou Serra Branca? No caso, se é quem melhor, né? No caso aí, gente, o Botafogo perdendo pro Atlético em casa, tá evitando. Em Cajazeiras o jogo, né? Em Cajazeiras? Ele pode estar querendo evitar o Serra Branca, né? Tá querendo achar melhor pegar o Souza, o Botafogo, né? Então ele não pega o Souza, né? Se o Souza ficar em quarto, ele não vai. Mas o Souza é o terceiro, Adão. É por isso. Segundo quanto o terceiro, Abelão. Olha a bola metida na frente, vai saindo o goleirão Gatito. E a bola sai em tiro de meta. É tiro de meta. Agora que pertence ao time do Souza, do Pombal, diga, Adão. Só que o Serra Branca não é a do São Paulo, né? E o 13 vai fazendo 1-0 agora no time do Campinense, né? Já sai o gol do 13. Eu não sei qual é o aplicativo do nosso Daniel aí, né? Que chega um pouco devagar aí pro Daniel, porque aqui chega na hora, né? Eu vou passar esse aplicativo aqui, viu, Daniel? Pra você, que aqui parece que o cara quando chuta, que a bola bate na rede, lá é gol. Já tá saindo gol do 13. Olha a bola metida pro Pombal. Vem, Reinaldo, aqui na cobertura. Domina pro time do Souza e recebe falta, Adelmo. Tá marcada a falta ali em nome de Upas Balô, meu amigo. A Rúdio Baby, a loja do seu bebê. Leleca Produções. O rei do Baião, Danilo, aquele abraço. Cartacho Construções, onde você encontra máquinas novas, operadores qualificados, um atendimento de primeira em Cartacho Construções. Fazer açudes, estradas, você quem sabe o que precisa aí. Uma hora é uma hora, com meu amigo Juscelinho, lá o timaço de Cartacho Construções. Vem bola pro time do Souza, Juninho. Esse aí é o Jackson. Já toca no meio de campo para Herbert e Christian. Mais atrás, o zagueiro Marcelo. Domina Marcelo. Ele prefere abrir o jogo de segurança para o Breno César. Vem trazendo, carregando o time do Souza, Breno César. Esse é Reinaldo. Reinaldo domina. Abriu para o Diego Ceará. Ceará abre para Reinaldo. Vai tentar. Daí pegou mal na bola.
que a gente chama de peteleco, sem perigo nenhum, Adelmo. Ele tentou surpreender o goleiro, né, o Jânio? Pra sorte do goleirão, que ele pegou muito abaixo da bola e ela foi embora. O placar de Pamplona, decorações. Casa Bonac, o nome de tudo. Loteamento Santa Teresa. O campestre clube de todos. Com Raimundo Costa. E adquira já falta. É uma falta que pertence ao time do Souza. Falta para o time do Souza Esporte Clube. 34 minutos. Vai vencendo pelo placar de 1-0. Em nome da Churrascaria Estilos, que vai transmitindo esse jogão do Souza, com aquela cerveja bem geladinha no capricho, né? Tá lá o timaço, ambiente climatizado. Lembrando que mais tarde na Estilos tem um Fla-Flu, viu? Pra você conferir Flamengo e Fluminense. Lá no Evanaldo. Olha a falta que pertence ao time do Souza. De longe ali, tem o jogador Juninho, que tá mais próximo à bola. Mais atrás, vamos abrir nossa câmera aqui pra você ver, mais atrás. Tem o zagueiro Marcelo, mas deve ser o Juninho mesmo, né? Acredito que sim. Deve ser o Juninho mesmo, que vai bater essa falta para o time do Souza. Marcelo dificilmente, né? Marcelo tá tomando muita distância. O Juninho parece aquela bola mais ali com categoria. É o Juninho, camisa 21, vem ele na cobrança. Espalma o goleiro Gatito, sensacional, uma defesaça. A bola novamente está com o Juninho. Jogou na grande área, ela ganha altura. Herbert Christian não consegue cabecear como queria. Rebote é do time do Souza, mais uma vez vem dominando o jogador camisa 7 do dinossauro ali, o jogador Everton Silva. A bola bateu por último, agora a defesa foi espetacular do goleiro do time do Pombal. Foi lá em cima, meu gênio, e evitou que seria um golaço do Juninho. É Mateuzinho bate. Gustavinho bate. Pois é, meu amigo. Placar de 1-0. Vence o Souza. Invadiu a grande área. Olha o cruzamento. A bola vai sobrando novamente com o time do Souza. Pela canhota. Cruzamento feito. Quem sabe quem sobe de cabeça para a última linha. Herbert Christian, volantão, estava lá dentro da grande área. E ela se perdeu para tiro de meta para o time do Pombal. Exatamente, Eugênio. Chegando aí a 36 minutos de bola rolando. Em nome da casa. Que o nome diz tudo, Rei do Baião. E a Útil Baby, a loja do seu bebê. 1-0. Meu amigo Caio César. Caio César também tá ligado, grande torcedor do Souza Esporte Clube. Tá ligadinho com a gente, valeu demais. São muitos amigos que estão na sintonia, ligado aqui na Progresso 103,5 FM. Ao longo da jornada a gente vai registrando cada um, cada amigo que chegam junto com a gente. Olha aqui também no programa maravilhoso, restaurante Recanto Sabor Grill. Torcendo pelo Souza Esporte Clube, meu amigo Mavinian. Vem chegando o time do Pombal, olha o Pombal tirando. Chegando ali, o Souza acabou tirando e caiu ali o jogador do Souza. Botou é o Aruá. O Aruá, botou a mão na coxa ali. Alexandre Aruá. Ele sentiu alguma coisa ali, viu, gente? Olha, marcando presença na Churrascaria Estilos, doutor Cláudio, advogado, assessor jurídico da Câmara Municipal de Souza, meu amigo, né, doutor Cláudio Gadelha, aquele abraço, né, valeu demais aí, abraçar o doutor Cláudio, grande flamenguista. Não dá mais para Aruá. Aruá vai sair, Adelmo? Deve não ser, dá mais. Tomara que não seja nada grave, seja uma saída preventiva, ele, até porque o Souza está se classificando, até com essa derrota do Campinense, o Souza, se vier a perder, ainda se classifica. Então, assim, não pode deixar jogador no sacrifício, não há necessidade. De repente, o jogador sentiu um desconforto. Se fosse um jogo mais importante, mais decisivo, ele tivesse que continuar. Mas nesse caso, ele está saindo. É verdade, Eugênio. Eu acho que esse excesso de jogos, né, ele está proporcionando contusões, né, jogadores cansam um pouco e tal. O calendário de futebol brasileiro é assim mesmo, tem que se acostumar, não adianta nem reclamar e tem que fazer de tudo para ir para o jogo e acabou. Né? Mas o Souza está bem, se comportando bem. Mas ele está em campo ainda aí. Ele vai ficar no campo, né? Vencendo de 1-0.
mas ele já pediu aí para sair. Em nome de Carlos Tech, a sua segurança 24 horas, conveniência do Arnaldo, é com você, Eugênio. É, vai, voltou a mão na virilha direita aí, tá pedindo mudança, Eugênio. Não vai dar mais para ele. Pois aí, o 13 faz 2-0, né? 2-0 aí para o time do 13. Vai amassando o time do Campinense. 2-0, Galo. E o Botafogo já empatou, né? Com o time do Atlético, né? O Botafogo já vai empatando aí com o time do Atlético. É, Adelmo, Adelmo tem que baixar um pouco o rádio aí, porque tá dando a microfonia danada. Eu desligo o microfone, viu, Adelmo? Quando você tiver, você encerrar sua fala. Bola dominada pelo time do Pombal. Recebe ali o lateral direito, o Tarles. Abre mais atrás para Miro. Esse é o quarto zagueiro, o Lucas Salles. Vem o camisa 4 do Pombal. Ao lado dele tem o jogador Wanderson. Wanderson domina, perdeu para Juninho. Vai tentar, daí Juninho. Tentou fazer aquele gol antes do meio de campo, mas a bola não pegou a altura, viu, Adelmo? Não pegou a altura porque ele bateu rasteiro, né? Bateu rasteiro, vai entrar Felipe Jacaré. É, mas eu tô vendo aqui o treinador ainda, como se é, segura um pouquinho aí. Tá mandando segurar um pouco. Vai, o Aruá tá em campo, né? O Aruá, olha ele tomando bola aí. Deixou pro Diego, perdeu na sequência, Lucas Salles, recupera pro Pombal, Wanderson, novamente o zagueirão, fez a tabela com camisa 10, bateu forte na bola, vem na dividida Everton Silva, ali uma entrada mais forte do camisa 10 do Pombal. E vai tomar amarelo, amarelinho pra ele, pro camisa 10, Eugênio, vai mudar o Souza. É, Felipe Jacaré, vai entrar no time do Souza. Já está aqui embaixo. Para não agravar ainda mais, né? Atenção, torcida brasileira, confira comigo o tempo e o placar de jogo. Gravados para você. 39 não, 40 agora. 40 minutos de luta neste. No placar para você de Onofre Materiais de Construção, confira comigo. Tem um Pombal 0 Progresso FM. Tá falando com ele. Em nome de Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Sousa. Hoje à noite tem pizza no Capricho lá no Texas. Cartacho Construções, máquinas novas, operadores qualificados. É com o amigo Juscelinho Cartacho. Eu disse Cartacho Construções. E também Supermercado Mais Rodrigues, que vai sortear uma casa dia 20 de abril. Compre e concorra a essa casa economizando no Mais Rodrigues. Fala, Hélio Sucupira. Muito bem, Eugênio. É saída aí o Aruá, né? Problema que sentiu. É muito bom para preservar o jogador. Mas entrou um jogador de um nível técnico muito bom, dá muita proteção esse meio campo do Souza, né? Que é o Felipe Jacaré. Ele que entrou muito bem nas partidas. E o substituto à altura, em nome de Rural Atacado, Ricélio Rei do Queijo de DPD Frutas, Eugênio. E quem tá ligadinho com a gente é o nosso amigo Fernandinho. Grande Fernandinho, tá ligado com a gente. A turma inteira espalhada pelo Brasil, né? Torcendo pelo time do Souza, torcendo também pelo time do Pombal. É a alegria do futebol, emoção. É a alegria do futebol, vibração. Estamos no canal Futebol para Todos e no YouTube. Na Progresso 103,5 FM. Onde quer que você esteja, o nosso abraço. Muito obrigado pelo carinho, pela grande audiência. Segunda-feira vamos transmitir aqui na internet, na Progresso, aqui no canal Futebol para Todos e na internet, o sorteio da Copa do Brasil. Sorteio da Copa do Brasil. Você não pode perder. Quem será que o Souza vai enfrentar na terceira fase da Copa do Brasil? Será o Botafogo, Grêmio, Internacional, Flamengo, Fluminense, São Paulo? Pode pegar qualquer um desse aí. Qualquer um desse aí, hein? O Souza tá na terceira fase da Copa do Brasil e se classificando para a semifinal do Campeonato Paraibano. É semifinalista, eu acredito que bem pela quarta vez consecutiva. O time do Souza se classificando para a semifinal. Para quem não acreditava, né, Rio? Pois é, o time do Souza se classificando para a semifinal do Campeonato Paraibano. É terceira fase da Copa do Brasil. E assim vai o dinossauro. É Série D do Brasileirão. Que programação tem o time do Souza. E nós estamos aqui, né, nessa torcida, vibrando com o Souza Esporte Clube, da emoção do futebol. Bola dominada pelo time do Pombal mais uma vez. Próximo primeiro jogo do Souza na Série D, estão me perguntando, é o Iguatu, viu, gente? Iguatu, primeiro jogo, dia 28, gente. Dia 28 de abril. Estádio Marizão, estreia do Souza
na Série D do Campeonato Brasileiro. Souza, se for a final do Paraibano, jogando em Copa do Brasil, não vai nem ter aquele intervalo que os times estão tendo. Por exemplo, o Iguatu, para jogar com o Souza, está parado. Acabou a participação do Cearense, já jogou a Copa do Brasil, tem mais de mês para a estreia. Então o Souza vai chegar em ritmo de jogo. Ritmo de jogo vai chegar o Souza. Porque se ele for para a final do Paraibano, ainda tem Copa do Brasil. Então veja a quantidade de jogos que tem até o dia 28 de abril. Quase não, o Souza não vai parar, né? Vai seguir direto aí para entrar na Série D do Campeonato Brasileiro. Mais dois minutos. Vamos a 47 então. Bola dominada pelo time do Pombal. Ali rondando a grande área do time do Souza, Wanderson. Ficou ali, dormiu do ponto, vem tirando a defensiva do time do Souza. Olha o Jacaré. Felipe Jacaré entrou agora, tá com o tanque pra lá de chão, derramando gasolina. É, e parou ali, né? Parou, tá marcando o jogo. Lembrando que a Sou Mais está com uma grande promoção nas compras a partir de R$50, você concorre a dois caminhões de prêmios. Tá esperando o que? Compre na Sou Mais. Eu vou te dar uma dica, hein? Vá segunda-feira logo cedo a uma das lojas da Sou Mais e concorra a esses dois caminhões de prêmios que só a Sou Mais tem pra você. Farmácia Center do amigo Dadi, 39 anos cuidando da sua saúde. MediCenter, hein? MediCenter também, frente à Farmácia Center. Adriano Confecções, o rei das confecções do Mercado Central. Lembrou da caninha do Brejo? Umburana e a Cristal no litrão? É a caninha do Brejo pra você. Tem jogador do Souza caído, foca nele. Tá lá, caindo, pertinho da torcida do Pombal, que vem pouco número. Até porque o time do Pombal não tem mais chances nem de cair, nem de se classificar. Então, é um jogo que cumpre tabela tão somente o time do Pombal. O Souza não, o Souza vale a classificação para a fase semifinal do Campeonato Paraibano de Futebol. Aqui na Progresso, você acompanhando jogão do Souza, chegamos a 45. Com mais dois de acréscimos, então vamos a 47, nada mais, é isso, Adelmo? Exatamente, 47, primeiro tempo, fecha, né? O árbitro vai lá, pega a bola, sai jogando com ele, Breno César. Breno César começa mais atrás com o goleirão Gabriel Souza. Gabriel volta, jogo novamente para Breno César. É o zagueiro do Dinossauro, mete na frente. Botou para correr o Adriano, o jogador Diego Ceará, não conseguiu pegar, a bola fica para o goleiro Gatito. Gatito já abre aqui para a ponta esquerda com o Diego. Vem dominando o time do Pombal. Esse é Luiz Felipe, foi desarmado pelo Herbert Christian. Reinaldo passou camisa 20 do Souza. Reinaldo do Mano a Mano, ele é letal. Jogou para Juninho, invadiu a grande área. Aí, meu amigo, Juninho era para chegar chapando. A bola ficou na frente do gol para ele. Aí, e eu pensava que o Reinaldo ia meter a canhotinha nela, hein, gente? Mas um jogador cerebral, Adelmo, sempre procura a melhor oportunidade, a melhor alternativa. E a melhor alternativa ele encontrou o Juninho. Agora o Juninho foi conduzir a bola desnecessariamente. Necessariamente, né? Ali era só meter pro gol e acabou. Não tinha que correr pro abraço. Aí se não acertasse o gol era outro problema. Mas a condução não foi a melhor opção. Bola dominada pelo time do Pombal. Recebe aí o camisa 10, Wanderson. Já tem aqui o 22 deslocado pela canhota, o Masterson. Mais atrás agora Diego. Esse é o quarto zagueiro, Lucas Alves. Aí dominando Lucas Salles, aliás. Deixa para Miro. Vem dominando o camisa 5 do time do Pombal. Vai buscando ali o espaço. Danielzinho não teve domínio bem. Começa mais atrás com ele. O jogador João Vitor. João Vitor abre pela direita para Tarles. Camisa de número 15 começa com o jogador o João Vitor. João Vitor abre para Lucas Salles e vai tocando o Pombal. Tem gol pelo Brasil. É pelo Campeonato Paraibano, gente. O São Paulo Cristal vai perder Serra Branca por 1-0. 13 vencendo o Campinense por 2-0. E o Atlético vai vencendo o Botafogo por 1-0. Quer dizer que o São Paulo Cristal tá vencendo o Serra Branca. Não, o Serra Branca tá vencendo. O Serra Branca é quem tá vencendo. O São Paulo Cristal por 1-0. Certo, Serra Branca vai vencendo pelo placar de 1-0. Eugênio! Pois não, Adelmo, acabou o primeiro tempo. Aqui o autor do Diego Ceará, marcando o seu terceiro Nato Paraibano. Feliz, muito feliz pelo gol, né, pela entrega do time. Agora vamos descansar aí, ver pra falar para que a gente volte pro segundo tempo e consiga sair com a vitória. Esse é o Diego Reinaldo, tá dando a decidir aqui. Meu campo, Reinaldo. Everton tá aqui, tá descendo aqui também. Vou conversar com o Breno. Breno, e aí, um primeiro tempo e o Souza tá fazendo o resultado que interessa aí para fechar, tocando mais a bola para evitar algum problema maior, né, o zagueiro Breno?
É, com certeza, a gente tem que ficar com a bola, porque também tá abafado também o jogo também, o time desse também sabe jogar. A gente ficando mais com a bola também, a gente tem menos perigo ainda de tomar gol. Mas também a gente tem que chegar no ataque e matar o jogo, porque a gente tá chegando, conseguindo chegar, mas não tá concretizando bem a jogada. Esse é o zagueiro Breno, final de primeiro tempo do Estádio Municipal Antônio Marim. Em nome de WF Seguro DPVAT, acidentou-se no trânsito, procure o Wilde Garajal no 9180-9440. Casa Monarque, o nome de estudo, Rei do Baião, alô Danilo. É a Útil Baby, a loja do seu bebê, Leleca Produções de Rayane, Pampluna de Decorações para você e Construtora da Terra e Matriz Lanches, Jota Semalhas de Aviamento. O balanço chegou, meu gênio. A partir de agora, show do intervalo Progresso. Eugênio Rodrigues. Tá falando com ele. Intervalo de jogo no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão, na cidade de Souza. De 1 para o time do Souza Esporte Clube, 0 para o time do Pombal. Vai se classificando Souza. Quem tá ligadinho com a gente é o Araújo Silva, o nosso galo da madrugada. Alô Araújo, aquele abraço. Valeu demais a você pela presença aqui na transmissão da Progresso FM. Souza em quarto, gol do Serra, tá dizendo aqui o Jamerson. O Daniel já informou, o Souza é o quarto colocado. Agora o Souza caindo para a quarta colocação. Aqui, olha, boa tarde, assistindo na TV ao lado deles, João Neto e João Marcelo Potiguar. Valeu, Marcelinho Potiguar, jogador do Souza, já esteve comigo comentando também, conhece profundamente o futebol. Grande abraço a você, Marcelinho, obrigado pelo carinho, pela grande audiência, aos gêmeos, sempre ao lado do papai, assistindo o futebol. A galera aqui marcando presença com a gente na Progresso FM, né? Ao longo da jornada, eu faço questão de registrar. Agora tem uma turma mandando áudio aqui na transmissão, fica difícil, né? Um alô aqui pro meu amigo Damião das Chaves, tá assistindo o jogo. Grande abraço, Damião. Obrigado a você também. Registrar a galera que tá com a gente acompanhando o Futebol Show, Futebol Alegria. Quem também está aqui é a nossa amiga Liliane, grande torcedora do Souza. Obrigado, Liliane, pela atenção, pelo carinho, acompanhando a transmissão forte. O nosso grande Zé Hilton, parabéns pela transmissão. Estamos ligados no canal 3-0 para o Souza. Grande Zé Hilton, está acompanhando com a gente. Passando aqui, boa tarde, Eugênio. Estou em São Paulo acompanhando o jogo no YouTube. Grande abraço, meu amigo Jorge Guedes, acompanhando a vitória do time do Souza. Grande torcedor do Dinossauro, grande Jorge Guedes. Tá ligado com a gente? Vamos agora trazer Daniel Leite rapidamente pelo Brasil, principalmente na Paraíba. E na sequência, Hélio Sucupira analisa a vitória parcial do time do Souza, 1-0 em cima do Pombal. É você, Daniel. Muito bem, vamos trazer aqui Campeonato Paulista, Palmeiras e Ponte Preta, hoje às 20 horas. Campeonato Carioca, Boa Vista e Portuguesa, Flamengo e Fluminense são os jogos de hoje do Carioca. O Gaúcho, o Grêmio vai vencendo por 1-0. Pelo Campeonato Mineiro, Cruzeiro vai vencendo Tombense por 1-0. E o Campeonato Paranaense, Operário empatando com o Atlético Paranaense por 1-1. Campeonato Baiano, Bahia vai vencendo o Jequié por 1-0. Campeonato Catarinense, Avaí vencendo Joinville por 3-0. E o Campeonato Goiano, Aparecidense vai vencendo Vila Nova por 2-0. E pelo Campeonato Paraibano, só reprisando para vocês aí novamente os jogos que estão acontecendo. 13 vai vencendo o Campinense por 2-0 e o São Paulo Cristal vai perdendo para o Serra Branca por 1-0 e o Atlético vai vencendo o Botafogo por 1-0. E eu quero deixar aqui um recadinho para os amigos que amanhã, a partir das 15h, Pagodão S.A. no Balneário em Lagoa dos Estrelas, viu, pessoal? Então, vocês que gostam, e também em nome de Mero Baterias, as maiores baterias e acessórios, serviços elétricos, lá em Mero Bateria, na rua Cifrone Nazaré, no centro da cidade de Souza, 999-28-2922. Vamos jogar o som direto para o estádio Antônio Mariz, para os comentários de Hélio Sucupira. Hélio Sucupira. Muito bem, Daniel, parada a bola aqui, intervalo, Souza classificando, né?
não vamos dizer fácil, porque Souza ralou muito para chegar até aqui, mas com uma certa tranquilidade, né? A equipe do Pombal, duas equipes muito técnicas. Eu esperava que o Pombal viesse fechado, né? Interessado em algum resultado, mas não. O Pombal veio tranquilo, veio jogar o futebol que ele sabe jogar, é isso aí mesmo, taticamente organizado. Jogadores tocam muito bem a bola, bem distribuído em campo, mas encontrou uma equipe, né, mais organizada ainda, meu caro Abelão. E ele esqueceu hoje meu amigo Damião da DPD, mas depois, né? Depois você faz, né? Tá bom. Então, domingo. Então, é muito organizado e encontrou uma equipe que joga com uma grande intensidade, que é a equipe do Souza. Além da organização tática, é uma equipe de muita força, né? Acelera muito o jogo, toca muito bem a bola, faz a bola rodar, circular todo o campo, né? O time do Souza tem isso, os jogadores, eles não ficam muito estáticos, né? Eles não guardam, não ficam ali guardando a posição. Tem que dar uma variada de jogadas, e isso o Souza está fazendo muito bem. E está enfrentando uma equipe que foi a sensação do Campeonato Paraibano. Quem não lembra que começou aqui logo vencendo a equipe do Campinense, né? E que tirou o Campinense do pai, podia, né? Se o Campinense tem feito um bom resultado aqui, uma vitória naquele tempo, estava aí, né, no pai, né? Para conquistar essa quarta vaga, mas isso, Campinense praticamente fora, já perto para o 13, né? E o Souza agora vai jogar um jogo mais confortável, né? O time do Souza toca bem a bola, não se avexa muito, né? Tá deixando o jogo fluir com naturalidade, né? Não adianta você também esforçar muito, e porque o jogo está controlado e tem que ser assim, né? O time do Souza fazendo uma grande partida, né? Jogando como é para jogar. É como eu digo, você joga de acordo com o que você precisa. Quando você precisa de um resultado positivo, tem que ir mesmo, você tem que ir com a faca nos dentes, né? Fazer valer tanto a vontade, a garra, como também a questão técnica, mas o Souza hoje está mais técnico, né? Com garra, claro, os jogadores não estão brincando também não, não estão aliviando, estão disputando a bola, né? Mas é como eu digo, as duas equipes, elas jogam praticamente sem apelar. Eu estou gostando da equipe do Pombal, não fez como ver o São Paulo Cristal. Ficou todo atrás, ficou apelando, ficou batendo, né? Ficou aquele jogo chato. Não, o Pombal sai, toca a bola, tenta também agredir a equipe do Souza. E numa escapada aqui, o Jacques, pelo setor esquerdo, ele saiu e deu um corte na área. O zagueiro da equipe do Pombal fez o pênalti, isso antes dos 10 minutos. O Souza, né, já estava com 1-0. O Diego Ceará, ele vem crescendo, vem fazendo seus gols, né? Inclusive, eu gostei até da atitude aqui do Reinaldo. Quando aconteceu o pênalti, ele pegou a bola, colocou debaixo do braço. A gente sabe, né, que o batedor oficial já é Diego Ceará. Com muita frieza, né, ele olhou, o goleiro quis, né, insinuar que era naquele canto, ele bateu lá mesmo, com muita personalidade, abriu o placar e deu ainda ao Souza maior tranquilidade. Se o empate já estava bom, o Souza se classificaria, porque para que o Souza não se classificasse, a equipe do Campinense teria que fazer 6 gols. Nesse momento estava empatado lá, né? Mas o Souza foi lá e abriu o placar 1-0. Está fazendo por merecer a vitória? Está. Apesar que houve um cochilo aqui no nosso sistema defensivo, né? Os dois zagueiros, tanto o Breno César como o Marcelo, eles cochilaram um pouquinho, né? E o atacante da equipe do Pombal, ele
chegou com chance até de empatar, poderia até ter empatado a partida. Mas na hora desse cruzamento que houve na área, o sol estava bastante forte. Não sei se os zagueiros se atrapalharam também com o sol, né? Está mais para isso. E o resto, o Souza dita o jogo mais tranquilo, né? E agora o Chardão vai pedir para que os jogadores se poupem mais, né? Porque vem nessa maratona de jogos nas quartas e os domingos, né? Quando não é na quinta, aí joga na quarta, joga no sábado, né? E aí quinta, domingo, então fica um jogo muito em cima do outro. O Souza tem se comportado bem, teve que fazer uma modificação, não foi tática, foi realmente, o Aruá não foi nenhum jogador que entrou maldosamente, no Aruá ele apenas sentiu, né? Sentiu questão física mesmo, questão muscular, e Souza teve que fazer essa alteração aí. Vamos ver se no segundo tempo, como vai pensar o Chardão, vai retirar alguns dos seus principais jogadores para dar uma poupada, ou se vai deixar o time em campo. Aí está na opção dele, né? O time do Souza está no ritmo dele, está vencendo a partida, fazendo por merecer, cabe mais até, né, pelo ritmo que o Souza está jogando, mas está muito satisfatório esse placar. E o mais tudo tranquilo, o torcedor comparece até, gente, para ser um jogo de sábado à tarde, até que o público não é aquele igual do de quarta-feira, mas até que o torcedor veio, né? O Souza fez uma promoção aí, né, para as mulheres, a mulher que viesse, né, com o uniforme da equipe do Souza, ou seja, com a camisa, né, viesse a caráter mesmo, entraria de graça. Isso para incentivar, né, o mês das mulheres, né, agora comemorou-se o Dia Internacional da Mulher e vem agora mês de maio, que, né, são mais para as mulheres. Então, o time do Souza está tranquilo. Agora, nesse momento aí, gente, como é que está a classificação aí? O Souza é o quarto, então o primeiro é o 13, não é isso? Agora aqui a gente fica pensando, o Atlético está jogando com a equipe do Botafogo aqui. Será que o Botafogo não quer enfrentar a equipe do Serra Branca? Né? No caso, não, agora é o Serra Branca, né? Então, no caso era quando estava ganhando e estava pegando o Serra Branca. No caso, você está me ouvindo bem, né? Estou sim. No caso, mesmo que o Botafogo vencesse agora o Atlético, com essa vitória do 13, não mudaria nada para ele. Ele seria o vice do mesmo jeito. Pronto. Então, no caso aí, a equipe do 13 pega o Souza e o Botafogo Serra Branca. Foi quando estava vencendo, né, a equipe do Atlético. Fala, meu caro. Não, nesse momento é o seguinte: o 13 está vencendo por 2-0 em primeiro. O Botafogo está perdendo por 1-0 e fica em segundo. O Serra Branca vencendo. Já foi esclarecido. Terceiro. E o Souza em quarto. Já foi esclarecido. Valeu. E agora vamos ver, né? Como vem a equipe do Souza. O time do Pombal já está em campo. O time do Souza está demorando mais um pouquinho para subir. Mas é esperar que o Souza continue, né, jogando da mesma forma, sem se afobar, tocando a bola, né, fazendo valer a posse da bola. Isso é muito importante, você não entregar muito a posse de bola ao seu adversário. É isso que o Souza está fazendo um jogo tranquilo até agora, vitória boa, né, e é esperar agora que o Souza repita pelo menos o que fez o primeiro tempo. Em nome de Souza Madeira, qualidade que se eterniza, portas, janelas, né, churrasqueiras e portas em cedro, né, entrega rápida por trás da UFCG. Falar com o nosso amigo isso, um abraço ao marceneiro Reginaldo. Lá tem também trabalho de marcenaria, quem está ali sentado no banco, para na hora que precisar também, o jogador já está preparado, né? Ele deve fazer algumas substituições aqui no segundo tempo, né? Os reservas já estavam se movimentando. Vamos ver o que vai pensar agora o Chardone nesse segundo tempo, né? Espero que o Souza mantenha o ritmo, toque a bola, faça valer a posse, como fez no primeiro tempo. Gostei do Souza no primeiro tempo, tem que se jogar assim,
de forma com que precisa, na hora de jogar com intensidade, futebol é assim, você tem que jogar com inteligência, né? Você não pode partir para o desespero, não. Você tem que jogar com inteligência. Foi isso que o Souza fez nesse primeiro tempo. Eugênio Rodrigues. Muito bem, aí os comentários de Hélio Sucupira. Comentando com você e para você aqui na Progresso FM. Resultado, intervalo de jogo no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão. De 1 para o time do Souza, 0 para a equipe do Pombal. Resultado importante. Minha amiga auxiliadora está nos assistindo nesse momento em sua conveniência, lá na Várzea da Cruz. Grande abraço a você, auxiliadora. Valeu demais pelo carinho, também pela grande audiência. Nosso amigo Wesley também está ligado. Abração, Wesley, está ligadinho com a gente e toda a sua família. Aí o nosso Jorge Gadrian chegando, vai começar o segundo tempo no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão, quando apita o árbitro. A bola está rolando no segundo tempo para Souza Esporte Clube e Pombal. Tá falando com ele. Vamos aí organizar direitinho, meu caro Jorge. Jogo rolando no segundo tempo. Vem dominando aqui o time do Pombal. Buscando a jogada já no ataque. A bola sai e pertence. Lembrando que nesse segundo tempo, nós tivemos uma situação, o Adelmo, né, por conta do casamento do seu filho, ele se ausenta justamente agora nesse intervalo. O nosso Jorge Gadrian assume agora a reportagem e vai tocar a bola com a gente na segunda etapa, tá certo? Então sai o nosso Adelmo, motivo justo, vai pro casamento do seu filho Diego, e é mais que justo a presença do pai, mais que necessário, né? E o nosso Jorge tá por aqui. É a primeira falta aí, jogo parado, Jorge. Exatamente, favorece a equipe do Souza, início de segundo tempo, pra cá, tá 1-0 o Souza, meu caro Eugênio Rodrigues. Abraçar aqui o Fabiano Batista, lá em São Francisco do Oeste com a turma, ao lado do vereador Cícero Gomes também, um abraço a toda essa turma de São Francisco do Oeste, Rio Grande do Norte. Exatamente, aí mandar um abraço aqui ao nosso Fabiano Batista, o presidente da Câmara, Cícero Gomes, já votei São Francisco Cícero do Oeste, né? Zé Flávio, Marcos, todo o timaço. A bola dominada pelo time do Pombal, o Souza tentava chegar, o Pombal vem na recuperação, aqui com camisa número 15, o Tarles, ele joga a bola na frente. Quem vai dominar ali, tentar buscar a briga com ela, era o Jacaré. Aí fica ali o Juninho, 2 do Souza, caiu o Wanderson. Ele marcou falta para o time do Pombal. Tem pressa, recupera o Souza com o Jacaré, amortece no peito. Desce na grama, Breno César, Jackson, Marcelo. Aí passando de pé em pé o time do Souza. Ele jogador tá caído do Souza. Tem um jogador do Souza caído neste exato momento. Jogador do Souza. A camisa de número 7, tá caído em campo, o árbitro parou a partida. É o Everton Silva. Exatamente, a informação é do Upas by Petiscaria. Hoje tem aquele petisco, a cerveja mais gelada da cidade, retransmitindo também o jogo do Souza. Aqui o nosso grande Júlio César, cerveja gelada, torresminho para acompanhar a vitória do Souza. Valeu, Júlio. Abraçar todo o timaço que se liga na Progresso FM 103,5 e no YouTube, no canal Futebol para Todos. Jogador do Souza já se recuperado, bola dominada mais atrás. Vai tocando bola na frente agora ali o jogador Breno. Faz o lançamento, vai tentando encontrar o Gustavinho, a antecipação do jogador Diego. A bola sai, é lateral que pertence ao time do Souza. Lá na direita, campo de ataque. Gustavinho toca, tenta ali o jogo com o Reinaldo. Reinaldo vai buscando, acabou saindo aqui meu retorno. Agora sim, chegou novamente aqui de um lado, mas de toda forma é melhor do que sem retorno. É bom a gente ficar na concentração, principalmente aqui, Jorge, porque eu vou tocando aqui, sabe? Senão a gente vai ficar fora de sintonia aí. Bola dominada mais uma vez pelo time do Pombal. Recebe bola o camisa número 13, o Tarles. Veja o lateral direito, ele prefere jogar com o Lucas Salles, o quarto zagueiro. Vai avançando lá pela canhota. Vai buscando o jogo, o camisa número 4 do time do Pombal. Ele tenta, ninguém se aproxima, agora sim, ele faz ali a jogada pelo meio com o jogador Wanderson. Ali já dominou, bateu na mão, ele acabou marcando
Na verdade era o Masterson, que estava por ali, bateu nele e o juizão parou o jogo. 1-0, vence o Dinossauro. Segundo tempo de bola rolando aqui no Marizão, Eugênio Rodrigues. É, meu amigo, a galera nos acompanhando em Solânia, né? Neguinho, Corrinha, Vanessa, Valesca. Estamos todos em Solânia, acompanhando o futebol da Progresso. Tem gol pelo Brasil, você, Daniel? É pelo Campeonato Paraibano, Eugênio. O Atlético faz 2-0 no Botafogo, Eugênio. 2-0, né? Falaram do empate aí, mas 2-0 o Atlético. Valeu, meu amigo Babá. Tá ligadinho com a gente. Grande Babá. Aqui a bola dominada pelo time do Pombal. Abre pela direita. Esse é o Tarles. Já encontrou ali o Wanderson. Bateu com força. Não deu pro Masterson. E a bola sai em lateral. Bola pertence ao time do Pombal. Adriano Confecções é o rei das confecções do Mercado Central na cidade de Sousa. A Farmácia Center, do amigo Dadi, 39 anos de tradição. Ligou, chegou. E tem a Med Center, ali pertinho da Farmácia Center, do amigo Dadi. Abraçar minha amiga Luziana, tá aqui. Tá com a turma completa, né? Acompanhando a transmissão da Progresso, assistindo o Sousa Esporte Clube. Bola metida na frente, Tarlisson bateu nela, cortou novamente, fica naquele jogo mais feio. E por último a bola sai em arremesso lateral que pertence ao time do Pombal. Futebol é na Progresso, 103,5 FM no YouTube, canal Futebol para Todos em parceria com a TV Dino. Já se inscreveu em nosso canal? Então se inscreve aí, onde quer que você esteja, dessa força. E também o Sousa chega agora para marcar mais um. Olha a batida ali do jogador Juninho. Aliás, era o Everton. Um chute que foi para a última linha ali, meu caro Jorge. Exatamente, chegou a resvalando ali no jogador do Pombal, a bola se perdeu, linha de fundo, escanteio, vai Rinaldo para a cobrança, 1-0, vence o Sousa, segundo tempo, a informação da Construtora da Terra e Upas vai Petiscaria. É só para deixar claro ali que não foi o F, foi o Diego, né? O Diego Ceará. Diego Ceará quem fez a finalização. Vai bola pro time do Sousa Esporte Clube. Escanteio na bola. Vem Jackson. Olha o cruzamento na grande área. Vem raspando a zaga do time do Pombal. Ela sai em arremesso lateral. Caninha do Brejo é a melhor da região. Burana e a Cristal Litrão. Essa é boa demais, Caninha do Brejo. Jainá, sabor, manteiga da terra e creme de alho. A solução saudável para pessoas com sem restrição. A proteína de leite de vaca. Pode consumir normalmente. Ah, meu amigo, Jainá que é demais. Você, torcedor brasileiro ligado, segunda-feira tem o sorteio da Copa do Brasil aqui no YouTube e na Progresso, 103,5 e no nosso canal Futebol para Todos. Você vai acompanhar com a gente o sorteio da Copa do Brasil. Quem que o Sousa vai enfrentar na próxima fase? Então ativa aí o sininho das notificações. Bem embaixo tem sininho, tem aquele sininho. Você toca no sininho para acompanhar o sorteio da Copa do Brasil. Pois não, meu caro Jorge. Cartão amarelo para o camisa 7. Everton Silva. Exatamente. Everton Silva. Camisa de número 7 do Sousa recebe cartão amarelo. Tem gol pelo Brasil. Você, Daniel? É o 13, vai até na goleada no Campinense aí, viu, gente? 3-0. Quero mandar um beijão pra minha neta lá em Pombal que tá nos escutando. É um final triste, né, do Paraibano no time, irmão, do Campinense, né? Sendo goleado pelo arquirrival 13, que é o futebol. Outro dia era o 13, que nem divisão direito tinha. E aí o Campinense tava bem nas competições. Como muda, né? É a roda da vida, meu filho. Por isso que tem que estar sempre lutando. Reinaldo pro time do Sousa, cortou para dentro, vai pintar mais um e agora a batida nas mãos do goleirão Gatito. Agora ele tinha muitas opções aí, viu, Jorge, de fazer a passagem dessa bola, preferiu arriscar e a bola foi para a defesa do goleirão Gatito do time do Pombal. Exatamente, fez uma boa defesa, ele bateu forte, podia ter passado ali para direita ou para esquerda, mas preferiu bater o jogador do Sousa. Defendeu o goleiro do Pombal. Bola tá rolando, 1-0, Sousa na frente, Eugênio Rodrigues. Churrascaria Estilos do amigo Evanaldo tá transmitindo o jogão do Sousa nesse momento. Ambiente climatizado, espaço para criançada, cerveja gelada, transmitindo com imagens aí, Sousa e Pombal. Abraçar todo mundo que tá aí tomando aquela geladinha, lembrando que mais tarde tem Fla-Flu na Estilos, hein? Semifinal do Carioca. Não perde tempo. Agora, se você quer também saborear uma deliciosa pizza, vai lá no Texas
Texas Hamburgueria, hambúrguer artesanal de qualidade e pizza no capricho. Hoje à noite, lá na Praça da Matriz, não deixa de visitar o Texas. Aqui a bola vai saindo em arremesso lateral, que pertence ao time do Souza. 1-0 vence o Souza. Vai se classificando o Dinossauro para a semifinal do Campeonato Paraibano de Futebol. É mais uma semifinal do Souza Esporte Clube. O Dinossauro do Sertão. Meu amigo Moza, grande Moza Daniel, tá ligado com a gente. Estamos aqui ligadinhos, torcendo para o Souza, produzindo no Recanto Carnaúba. Mande um grande abraço para todo mundo aí no Recanto Carnaúba. Recanto da Carnaúba, né? Todo mundo acompanhando a transmissão da Progresso no YouTube. Bola metida aí pelo setor de meio campo do time do Pombal. Recebe Miro. Agora quem vem dominando a bola é o jogador Luiz Felipe. Tarles, mais atrás. O time do Pombal tenta encontrar os espaços. O Souza está todo recuado, está fechado aí no seu campo defensivo. Fez o lançamento, a marcação é de Reinaldo. Perceba onde está o camisa 20 do Souza, o cérebro do Dinossauro. Mais atrás, vem dominando o Pombal, vem circulando. Bola metida na grande área, sem perigo. A bola se perde pela última linha. É tiro de meta, Jorge. É, bateu muito mal, foi pela linha de fundo. É só tiro de meta que favorece a equipe do Souza, abraçando também o Eugênio de Freitas, lá em São Francisco do Oeste, está sintonizado, sempre acompanhando a sua transmissão, viu, meu caro Eugênio Rodrigues? Transmissão show da Progresso FM, 103,5 no YouTube, vem Pombal mais uma vez, tentando com Tarles, ele segura, vem dois do Souza na marcação, a bola vai ficando ali no setor do meu campo, o Jacaré não conseguiu fazer ali o corte, a bola sobra com o Pombal no setor do meu campo, Reinaldo vem empurrando e o árbitro marca falta, né? Falta clara ali no setor do meu campo, pertencendo ao time do Pombal. Souza vence por 1-0, vai se classificando para a semifinal. Avança o Pombal lá pela canhota, vai para o ataque. O time do Pombal debutando, estreando no Campeonato Paraibano. O time do Pombal que está jogando o Paraibano pela vez primeira. Segura aí, joga. Agora sim, né? Tá dando a melhorar, agora melhorou. Então tá legal. Time do Pombal que está estreando no Campeonato Paraibano. Atenção, torcida brasileira, confira comigo, tempo e o placar de jogo. Cravados, galera. 11 minutos, 11 minutos de luta neste. Segundo tempo. Segundo tempo de jogo no placar de Onofre Materiais de Construção. Uma loja completa ao seu inteiro dispor, confira comigo. Pombal 0 Progresso FM. Tá falando com ele. Aqui vem o time do Pombal abrindo bola pela ponta. Tarles vai cortar para dentro para buscar o cruzamento. Bloqueado. Hélio Sucupira. Praticamente agora 12 minutos. E um cenário parecido com o que foi o final do primeiro tempo. Deve ser muita vontade do lado dos dois times. Né? Mais uma administração aí do Souza e também do Pombal. Se der, tudo bem. Se não der, vai levando do jeito que está aí. É verdade, até porque o placar daqui para frente não vai alterar mais nada. Os jogadores, eles se preservam mais, tocam a bola, né? não tem aquele contato faltoso. E o jogo flui naturalmente em nome de Souza Madeiras e Rural Atacado Ricélio, o rei do queijo, meu caro Eugênio. É o Pombal mais uma vez, Tarles abre o jogo a mais atrás do time do Pombal, buscando ali o ataque. Era o Lucas Salles, ele deixa ali, teve essa mudança no time do Pombal que a gente tenta confirmar daqui a pouco. Vem fazendo ali o lançamento, time do Pombal na tentativa de buscar o ataque pela canhota. Danielzinho vai tentando cortar, toca mais atrás, Pombal vai circulando, vai tentando encontrar os espaços, o Souza todo atrás. Percebeu o cenário aí do jogo, é o Pombal tocando e o Souza deixando o tempo passar. E o Pombal também não consegue entrar para atacar o time do Souza e acontece isso aí, Jorge. Um chute forte de muito longe e é só tiro de meta que pertence ao Souza. Exatamente, chutou muito longe, linha de fundo, sem perigo nenhum a meta do goleiro do Souza. É só tiro de meta, Eugênio Rodrigues, o placar de 1-0, Souza se classificando para as semifinais do Campeonato Paraibano.
em nome da WR Link Telecom, a melhor internet de Sousa. Pessoal, tá na hora da gente bater aquela meta de 1000 likes, hein? Todo mundo que tá com a gente aí, quase 3000 amigos nos assistindo no YouTube, vamos dar aquela moral aí, deixando aquele like, hein? Vamos bater a meta aí de 1000 likes. Rapidinho aí, todo mundo, quem tá com a gente não deixou o like ainda, e quem tá com a gente não é inscrito, se inscreve em nosso canal, tá certo? Futebol para todos. Segunda-feira vamos transmitir o sorteio da Copa do Brasil, quem será o adversário do Sousa e dos outros, né? Todo sorteio. Então olha, like e se inscreve aí dessa força. Dominando bola, o time do Sousa, Jacaré, abre aqui pela canhota, Jackson, domina pro Sousa, recebe, vai tentar fazer a finta, tá confiante o Jackson, rolou ali pra ninguém, não entendeu. Entendeu? E nem conseguiu chegar o Diego Ceará. Mas o Jackson, que não é uma jogada daquela no início do jogo, fez uma jogadaça, sofreu o pênalti, tá cheio de confiança o Jackson, viu, Jorge? É verdade, tá jogando bem, né? Tá atuando bem no jogo de hoje, meu caro Eugênio. O placar de 1-0 vai vencer o Sousa. Sousa mais uma vez se classificando para as semifinais do Campeonato Paraibano. Não sei se é o jogo de hoje será quarto ou só no final de semana, né? Acredito que seja no final de semana. A gente vai depois, eu acho que a federação ainda vai decidir oficialmente. Exatamente. Né? Como será? O Sousa está pegando o 13. A final do ano passado vai ser a semifinal desse ano. E esperamos que o Sousa agora se classifique. Agora, né? O jogo de volta. E a volta por cima em relação agora, ao passado. Agora, o jogo de volta é lá. Jogo de volta e, será e eu vejo nessas semifinais, deu uma lógica, né? Sousa, Serra Branca, 13, Botafogo. Eu vejo muito nivelado o futebol dessas quatro equipes nessas semifinais, Eugênio. E teremos duas mudanças no time do Sousa. O camisa 10 e o camisa 11 vão entrar no time do Sousa. Você tem aí? Camisa 10 e o camisa 11. Vamos confirmar quem é que está entrando no time do Sousa. E quem vai sair? Um é o Diego Ceará. Eu acredito que o outro seja o Everton Silva. Camisa 10 do Sousa é o Michel Lima. E o camisa 11 do time do Sousa é o Charles Pereira. Charles. Exatamente. Saiu o 7 e saiu o... Saiu o 7 e o 9. E o 9, exatamente. Saindo o jogador do time do Sousa. Camisa 9, o Diego Ceará. Fez o gol até agora. O Ceará e o jogador Everton Silva. Falta leva perigo agora, viu? Olha a falta para o time do Pombal. Daqui a pouquinho o Alisson Cupira comenta as mudanças no time do Sousa. Falta para o time do Pombal. Vamos ver quem conta. Ali está o Wanderson. E também o jogador que bateu aí, o Masterson. A bola explodiu na marcação ali na barreira. Cruzamento na grande área. Vai subindo, vai pintar o gol do Pombal. Minha nossa! Que defesaça do goleiro Gabriel, essa bola praticamente estava dentro do gol. Ele tirou numa defesa espetacular, Jorge. Eu vi ela entrando, viu, Eugênio Rodrigues? Fez uma grande defesa o goleiro do Sousa Esporte Clube, o Gabriel. Quase que pitava o gol de empate aqui no estádio Marizão. Permanece 1 para o Sousa, 0 para o Pombal. A informação é do deputado estadual Lidolfo Pires. Está conosco, está acompanhando em casa agora, no exato momento, seu apartamento. Assistindo pelo YouTube, no canal Futebol para Todos. E também Upas, Ba e Petiscaria, Eugênio Rodrigues. Olha o medido, a bola para o time do Sousa. Pedido. Já está impedido, né? O ataque do time do Sousa. Hélio Sucupira, saem dois atacantes. Everton Silva e Diego Ceará, que fez o gol, o Diego Ceará. Entrando dois atacantes, o Michel Lima e o Charles Pereira. Eu já previa que ele ia mudar, né? A questão que, para descansar mais, né? E mudou os jogadores que tanto o Charles vem voltando de contusão aí. Ele tem que dar ritmo de jogo, né? E o Michel Lima sempre entra, então... Ele teve que mudar, tirou aí o Diego Ceará, né, para dar mais aquela, como é que se diz, descanso na equipe do Sousa. Em nome de Cantina Danice, Cantina Danice, frigorífico do Zanil de DPD Frutas, Eugênio. Produtos Isis, gostoso como viver bem, hora 10 conveniência, lado a lado com Sousa Esporte Clube, na temporada 2024. Pá!
baixa o aplicativo Zé Delivery. Tem o Pombal jogadaça ali na entrada da grande área. Caiu, o juiz manda seguir. Nada a marcar, ficou reclamando o time do Pombal, Jorge. Exatamente, mas não houve nada. Tá bem o árbitro na partida até agora, viu, Gênio? Muito bom o árbitro. O árbitro tá bem, tá segurando aí o tranco. Não tá pra brincadeira. Primeiro colocado tá sendo 13. Segundo, o time do Botafogo. Terceiro, Serra Branca. E em quarto, o time do Souza Esporte Clube. Tá entrando Souza. Semifinal por enquanto, 13 e Souza. Primeiro jogo no Marizão. Segundo jogo no Estádio Amigão. Aqui vai pintar cartão amarelo pro camisa 22, Masterson. Exatamente. E só um detalhe, Eugênio, que nessas semifinais não tem vantagem. A vantagem, a única vantagem é decidir em casa, né? O jogo da volta. Primeiro e segundo colocado. Como aconteceu ano passado, o Souza terminou em primeiro, decidiu em casa, mas aí não tem vantagem. Pois é. Souza e 13, primeiro serão jogo. Dois jogos. Primeiro jogo no Marizão. Primeiro jogo no Marizão, segundo jogo lá no Amigão em Campina Grande. O 13 que está embalado faz a melhor campanha. É o que aconteceu no Souza, foi a melhor campanha do ano passado. Aí a bola vai ficar sobrando livre, livre para o goleiro Gatito. Amigão sempre é bom, né? O Souza foi campeão da Copa Paraíba, foi campeão paraibano lá no Amigão contra o 13. É, duas conquistas do Souza, da Copa Jornal da Paraíba e paraibano foi no Amigão. É, e nós teremos quatro jogos, né? Souza e 13 esse ano ainda. É. Semifinal e mais, Série D. Mais dois da Série D. Exatamente. Caninha do Brejo é a melhor da região. Morana e a Cristal no Litrão, essa é boa demais. Caninha do Brejo. Sou Mais está com uma mega promoção. Nas compras a partir de R$50, você preenche o cupom, concorre a dois caminhões de prêmios. Quer mobiliar toda a sua casa? Só quem faz isso é a Sou Mais. Uma loja genuinamente souzense que cuida de toda a sua clientela e faz as promoções espetaculares. Eu gosto demais da Sou Mais. Compro lá sempre que posso e recomendo para você. E agora, para concorrer a dois caminhões de prêmios, quer mais o quê, hein? Vai na Sou Mais! Olha a falta para o time do Pombal. É falta que pertence ao time do Pombal. Aqui o jogador, camisa 10, vai se preparando para fazer a cobrança, o Wanderson. Cruzamento na grande área, tirou a zaga do Souza e a bola foi para escanteio, não foi, Jorge? Exatamente, chegou a zaga cortando a escanteio que favorece a equipe do Pombal. 1-0 vai vencendo o Souza e se classificando para as semifinais. Escanteio que pertence ao time do Pombal. Vai jogar bola na grande área. Cruzamento, passa por toda a extensão. Rebote do time do Pombal. Faz o cruzamento. A bola tem muita força. Se perde na última linha. Churrascaria Estilos está transmitindo o jogão do Souza nesse momento com aquela cerveja gelada do amigo Evanaldo. Também aquele ambiente climatizado, lembrando, Evanaldo está me informando que depois, logo mais, às 9 da noite, tem Fla-Flu, Flamengo e Fluminense, lá na Estilos. Meu amigo também aqui, acompanhando, o nosso Chico do Bistrô, tá ligado com a gente. Gente fina, torcedor inteiro aqui, muita gente acompanhando a transmissão da Progresso e no YouTube também, né? Galera marcando presença. Bola dominada para o time do Pombal em arremesso lateral. Pois não, Daniel, tem gol pelo Brasil. É, pelo Campeonato Paraibano. Agora o São Paulo Cristal vai perdendo para o Serra Branca por 2-0. Mandar um abraço aí, meu amigo Claudenor Faustino, o homem que tem, diz que tem mais de 1000 gols, viu, Eugênio? Pois é. É, Claudenor. É um grande artilheiro, né? Grande artilheiro. O nosso grande Claudenor Faustino, né? Nosso Luiz Eximino também tá ligadinho com a gente. Bola dominada. Ali é falta, tá parado o jogo. Vai seguindo. Placar de 1-0. Aqui no estádio Governador Antônio Marins, o Marizão. Distante aproximadamente 433 quilômetros da capital do estado. É a terra do Souza Esporte Clube, se classificando pelo quarto ano consecutivo para as semifinais do Paraibano. Foi a duas finais. Então é um time que se ingressou realmente aí entre os maiorais da Paraíba e que está com certeza conquistando mais uma vez a vaga para a semifinal do Paraibano. É o segundo ranking, né? Depois daquelas vitórias do Isso. Cruzeiro e Petrolina. Só perde para o 13. Exatamente. Só perde para o 13. Aí é uma falta que pertence ao time do Souza.
Falta para o time do Souza Esporte Clube. Vem Jackson com a canhota. Jogou na grande área. Quem sobe de cabeça? Nas mãos do goleiro do time do Pombal, Gatito. Cabeçada firme ali do Herbert Christian, viu, Jorge? Para boa defesa do goleirão do time do Pombal. Vai entrar o camisa 13 no time do Souza Esporte Clube. Vai mudar o dinossauro. Agora o técnico vai fazendo as mexidas, as mudanças no time do Pombal, do time do Souza, para dar aquela tranquilizada. Bola metida pro Michel. Olha o Michel em velocidade. Camisa 10 do Souza entrou agora. Correu demais, hein? Acabou se atrapalhando. Teremos duas mudanças no Souza. O camisa 13, vai entrar o camisa 13, João Rafael, e o 22, Estevam. 13 para João Rafael, zagueiro. Você me confirma quem sai aí, Jorge, por gentileza? É, e o Estevam que assinou o contrato agora com o Souza, né? É, como profissional. Filho do ex-jogador do Souza, Cassotti. Tem duas alterações daqui a pouquinho. 22, Estevam. Aí o torcedor ficou chiando. Vamos lá. Ficou chiando, o torcedor do Souza. Vai ter agora duas alterações do Souza. Saindo 4, Marcelo. Entrando 13. João Rafael. Exatamente. Zagueiro pro zagueiro. Acredito que é pra poupar, ele vai comentar na sequência. Exatamente. E vai sair Juninho para a entrada do 22, Estevam. Juninho, camisa 21. Estevam, e a coisa, o Estevam da estrela. Sempre tem feito gols. Fez contra o Campinense e fez também contra o São Paulo Cristal. Segura a onda aí, Hélio. Depois do ataque do Pombal, você fala. Comenta as alterações do Souza. Pombal chega perigosamente. Olha o cruzamento, forte demais. Cruzou pra dentro, tinha saído. Já tinha saído. Tinha saído aí, né, Jorge? Já tinha saído com bola e tudo. É só tiro de retorno, um tiro de meta que favorece o goleiro do Souza, meu caro Eugênio Rodrigues. A informação é do Dr. Felipe Rocha. IWR Link Telecom é a melhor internet aqui no Marizão. Hélio Sucupira, e as mudanças no time do Souza, Hélio? É, eu já previ isso no intervalo, que ele ia mudar bastante. Inclusive é bom que dá mais ritmo de jogo, testa, né? Faz as experiências, porque isso é um jogo bom, porque está garantido a nossa classificação. Em nome do DPD Fruto, frigorífico do Zenildo e Ricélio, rei do queijo, Rural Atacado, Eugênio. O time do Pombal vem tocando bola no setor do meio campo. Recebe ali atrás agora Breno César já na recuperação para o time do Souza, Reinaldo. Reinaldo deixa para Herbert Christian. Tentou fazer o jogo de infiltração ali, de meter no corredor. Mas veio bem a antecipação da marcação do time do Pombal. Faz o corte, corta para dentro ali o jogador Masterson. Vai correndo, empurra o jogo lá pela canhota. Pombal vai chegando, tentando encontrar o seu gol. Abraçar o nosso grande Pontes, né? Recebendo o um abraço do seu filho Jefferson Pontes. Acompanhando aí o nosso amigo Pontes, a transmissão com a turma de São Domingos de Pombal. Aquele abraço, meu amigo Pontes. Valeu demais pela audiência. Judivan também e Gabriel, né? Judivan e Gabriel na sintonia, na escuta. Vai mudar o Pombal, vai entrar o camisa de número 17. Exatamente. Entra o camisa 17 nesse exato momento. Confere aí, vai saindo o 9, atacante do Pombal, viu? Vamos já confirmar aqui a escalação, a mudança no time do Pombal, né? Mudança no time do Pombal, que tá tirando aí o camisa 9, entra 17. Vamos já confirmar a mudança no time do Pombal. Camisa de número 17. O Juninho no time do Pombal. Juninho, camisa 17, na vaga de Kevin, de Kelvin, camisa 9. Mudança no time do Pombal. Lateral Pombal, bola no ataque. Souza vence 1 a 0. Atenção, torcida brasileira. Confira comigo.
Segura aí porque o Souza vem chegando em velocidade com o Michel. Cortou pra dentro, meteu três dedos na bola pro Estevão, que não teve o domínio. A bola veio forte demais, ele não conseguiu dominar. Embora esteja descansado, mas teve muita força essa bola. Atenção, torcida brasileira, confira comigo o tempo e o placar de jogo. Cravados, galera. 28 minutos de luta neste segundo tempo. Segundo tempo de jogo. E no placar para você de Onofre Materiais de Construção, confira comigo. Tem um. Pombal. Zero. Progresso FM. Progresso FM. Falando com ele, meu amigo Diógenes Paraíba, um alô pro seu pai Pedro Machado, do Angelim, Diógenes de Pedro, direto de Fortaleza, Ricardo da Silva, galera interagindo com a gente, tem gol pelo Brasil, é você, Daniel Leite. É, pelo Campeonato Paraibano, Eugênio, o Nacional abre o placar e vai vencendo o CSP por 1-0. Nacional vai, tinha até esse jogo, estávamos até esquecidos. É, porque estava 0-0. Pois é. Esse aí não altera rigorosamente nada. Você vê o que é futebol, né? O Nacional começou ganhando do Souza no campeonato, foi uma euforia, começou, né? Embalado, né? Olha o Souza chegando lá pela ponta com o Estevão, tentou ali a jogada em velocidade e marcou falta. Falta do atacante do time do Souza. Exatamente, tá parado ali porque ele marcou impedimento. O jogo tá parado, abraçando aí o pessoal que tá lá no espetinho do Manuel do Aurino, né? Lá em São Francisco do Oeste, mandou uma foto aqui, olha. Todo mundo ligado na transmissão pela internet e pelo YouTube, canal Futebol para Todos. E a TV Dino. Hélio Sucupira, praticamente 30 minutos, Hélio. E o panorama do jogo, qual o Raul X dessa partida até aqui, Hélio? É um jogo bom, um jogo solto, né? As duas equipes não apelam, né? Um jogo de toque de bola. E olha que o Pombal cantou assustando a equipe do Souza também. Mas é um jogo até agora tranquilo, Souza praticamente classificado, meu caro Eugênio Rodrigues, em nome de Souza Madeiras e Ricélio Rei do Queijo. A tentativa de chegar a bola ali no ataque do Pombal foi para a última linha, tiro de meta. Tiro de meta que pertence ao time do Souza Esporte Clube. Não tem pressa, a torcida vai comemorando, a torcida vai vibrando, Souza vai se classificando mais uma vez para a fase semifinal do campeonato. A enfrentar o 13 da cidade de Campina Grande. Aqui a bola sai novamente, a torcida vai comemorando. Souza vive uma grande fase. Está na terceira fase da Copa do Brasil. Está na semifinal do Paraibano. Está na Série D do Campeonato Brasileiro. Depois daquela derrota por 13, né? Depois de uma ressaca do jogo do Cruzeiro, Souza embalou, né, nesse Campeonato Paraibano. É o chamado, não perdeu mais, né? É o que a gente costuma dizer, é o chamado embalou na hora certa. Foi, exatamente. Embalou na hora certa, porque... porque o time do Souza deu aquele, fez aquele crescimento justamente no momento final do campeonato. Aí tentava chegar o time do Pombal, consegue uma falta, falta boa, já ali na linha de fundo, bem na linha de fundo mesmo, quase que essa bola saiu, uma falta boa pro time do Pombal, Jorge. Exatamente, quase na entrada da grande área, uma falta que favorece o Pombal, lance perigoso, placar de 1-0, vence o Souza. Segundo tempo de bola rolando, a informação da Útil Baby, a loja do seu bebê, e do Upas Vai Petiscaria. Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Souza. Pizza no capricho, hoje à noite tá com tudo, hein, o Texas. Não deixe de fazer uma visita. Supermercado Mais Rodrigues, vai sortear uma casa no dia 20 de abril, ainda há tempo de você comprar e economizar. Lá no Mais Rodrigues, do amigo Naldinho, Posto Chabocão, o melhor combustível de Souza, produtos Isis, gostoso como viver bem, e Cartacho Construções, máquinas novas, operadores qualificados. Aí eu vou te contar, viu? O cara fez um preparo ali para fazer a cobrança, se ajeitou, deu o drible de corpo e cruzou em cima da marcação, hein, Jorge? Tá desligado aí, viu, Jorge? Escanteio, exatamente, Pombal ainda no ataque. Tem gol pelo Brasil, fala, meu caro Daniel. É pelo Campeonato Paulista, Eugênio, jogo isolado, Palmeiras vai vencendo a Ponte Preta por 1-0. Palmeiras vence a Ponte Preta pelo placar de 1-0. Já é aquela fase final, né, do Paulistão também. Os campeonatos regionais todos na fase final. Ali é quarta de final para semifinal e para final, porque já vai começar Brasileirão de Série A, de Série B, as competições uma atrás da outra. Quem tem calendário não tem refresco.
Quem tem calendário tá sempre jogando. Pombal praticamente mantendo aí o mesmo time durante os 90 minutos. Fez uma mudança agora há pouco, mas a verdade é que poucas mudanças. Pombal, que é debutante, jogando pela vez primeira o Campeonato Paraibano. A missão está cumprida, se manter na primeira divisão. Era muito difícil para o Pombal, a não ser que fosse algo extraordinário, uma classificação. Mas o Pombal consegue chegar aí à manutenção, que é o que deve acontecer sempre com um time quando sobe, que vem com a divisão de acesso. Jogando com muita dignidade o time do Pombal. Se mantém na primeira divisão, ano que vem deve, se espera que o time jogue em casa, o campo já esteja pronto para receber o seu torcedor, e aí o Pombal pode vislumbrar uma situação mais confortável. O Souza Esporte Clube. Aí vem tocando, sai na defensiva o dinossauro do Sertão com João Rafael. Souza vai tocando, Reinaldo faz bem a fita. Como joga o Reinaldo fácil, né? Reinaldo dá cada corte aí, meu amigo, que a turma fica sem entender o jogo. Olha o lançamento, buscando a jogada com Charles. Vamos lá, Charles. Charles Pereira é habilidoso. Camisa 11 do Souza, voltando à sua forma física. Meteu na grande área, vem tirando a zaga do time do Pombal. Rebote ali com o Herbert Christian. Reinaldo recebe pro time do Souza, invadiu. Ele não cai, tentou a infiltração ali. Pressionante pro Reinaldo. É que os caras chegam por trás pra derrubar e ele se mantém em pé. Pequenininho, mas tem força física, né? Não cai fácil. Tem gol pelo Brasil, é você, Daniel. É, o Serra Branca agora faz o terceiro também, viu, gente? Agora o São Paulo vai perdendo por 3-0. São Paulo Cristal vai perdendo de 3-0 pro Serra Branca, normal, né? Aí a situação não tava fácil do time do São Paulo Cristal, já rebaixado. Chegou nessa última rodada rebaixado. Ele e o Atlético de Cajazeiras. Olha o lançamento, bola metida na frente pro time do Souza. Charles Pereira vai tentar fazer a finta, passou. A marcação vem forte, é falta de ataque, não. Mandou seguir, a bola fica com o Michel. O Michel vai tentar fazer a finalização. Eita, que chute forte do Michel! E a bola ganhou altura, foi para a última linha, meu caro Jorge. Exatamente, mas bateu forte, bateu bem o Michel. A bola passou ali pertinho da meta do goleiro do Pombal, linha de fundo. Jogador caído do Souza, me parece que é o Reinaldo, né? Cansou um pouco. Para mim, um dos melhores jogadores na partida. Vai sair na maca, meu caro Eugênio Rodrigues. 1-0, vence a equipe do Souza. Meu amigo, também aqui Francisco, da Cantina do Carrapicho, tá ligado com a gente aqui na transmissão. Muita gente acompanhando. O nosso também Fabiano Filmagens assistindo. É grande. Quem tá? Antônio Casimiro, mande um alô aqui para meu pai. Grande abraço, Fabiano. Oi, ele tá desligado aí, viu, Jorge? Quem diria, Atlético de Cajazeiras 3-0, viu? Pois é, 3-0. 3-0 aí. Tivesse jogado nesse jogo aqui hoje, tava gente, bem, viu, gente? Tem modificação na classificação, viu, gente? Pois não, Jorge, pois não, diga aí. Tem modificação agora na tabela. O 13 é o primeiro e agora quem é o segundo é o Serra Branca, viu? Ah, o Serra Branca agora é o segundo? Isso. Então, agora é Botafogo terceiro e o Souza o quarto. Claro que o Souza já está classificando em quarto, né? Minha amiga Zana está ligada também em Vidal, assistindo o jogo aqui pelo Timaço da Progresso. Verdade. É, classificação aqui, quem diria, né? É. O Botafogo sendo goleado. Goleado. Porque ele agora vai decidir saldo fora, de né? O Botafogo agora vai decidir fora, né? Com esse resultado, o Botafogo vai decidir fora. Se bem que vai enfrentar um time que não tem torcida, né? É o campo neutro, né? É, exatamente. Lá no Amigão. Mas de toda forma vai decidir fora, né? Mas não vai decidir no Almeidão ali, com a presença maciça do seu torcedor. É o time do Pombal, lá pela esquerda, tentando afunilar a jogada, tentando o gol de empate. Pombal é valente, vai pra frente, o Souza afasta ali com o Jacaré. E sai jogando na defensiva. Atenção, torcida brasileira, confira comigo, tempo e o placar de jogo. Gravados, 38 neste. Segundo tempo. Pra cá, pra você, de Onofre Materiais de Construção, confira comigo. Tem um. Pombal 0. Progresso FM. Tá falando com ele. Tá voltando aqui o jogador do Souza, Reinaldo, tinha saído, o plantão agora ficou agitado. Fala, Daniel. É, meu amigo, quem diria, Eugênio Rodrigo, Atlético rebaixado, goleando o Botafogo por 3-0, Eugênio.
É, você acabou de divulgar, 3-0, né? É, quem diria, né? 3-0. Rebaixado. Olha o Michel Potigal, o Souza tá perdendo aí, cada contra-ataque, o Michel tem que ser mais rápido. Tocou pro Charles, invadiu o Charles também, todo atrapalhado, um contra-ataque gigante do time do Souza. Desperdiçou um grande momento aí de fazer o 2-0, o time do Souza. Teve tudo aí, o Charles, depois o Michel foi muito devagar. E o jogador foi na bola, viu? E agora ele sentiu, deve ser a contusão que ele já vem com problema, né? Mas eu acho que ele era para ter passado a bola, ele foi tentar dar mais um drible, aí não dá, né? Aí perdeu a bola e toma o contra-ataque agora para a equipe do Pombal. Tem que ter cuidado, esse time do Pombal, ele tem suas qualidades, né? Ele está fazendo um jogo aqui nesse segundo tempo, digamos assim, parelha, poderia até já ter empatado o jogo, né? O Souza está fazendo a manutenção do jogo, né? 1-0, está tranquilo com o resultado e com a classificação também, mas o Pombal não vende barato essa derrota não. Em nome de Souza Madeiras, Rural Atacado e Ricelo, rei do queijo, meu caro Eugênio. Olha, está entrando duas mudanças no Pombal, entrando camisa 2, Daniel Vieira, e o 19, Jardel. Saiu o 10 e o 8, viu, Gênio, no Pombal. O Wanderson e o Luiz Felipe. Daniel Vieira em campo, camisa 2 e Jardel 19. As mudanças no time do Pombal. Pombal tentando as últimas cartadas em busca do gol de empate. Aqui são 40 minutos. 40 minutos, faltando 5 e o tempo regulamentar. Bola chutada de longe pelo time do Pombal e a bola vai para a última linha. Escanteio para o time azul. É o Souza mesmo perdendo esse jogo aqui, Eugênio. O Souza já está classificado com a derrota do Campinense 3-0, 13, né? Exatamente. Não, o Souza agora está classificado de todo jeito. Aí o Souza teria que perder aqui, o Campinense virar o jogo. Aí é pedir coisa demais, né? Campinense agora é o sexto colocado, viu? Pois é, olha o Pombal chegando, falta de ataque. É uma falta de ataque, favorece a equipe do Souza. Não tem pressa para a cobrança. O Souza está vencendo e se classificando para as semifinais. Jainá, sabor manteiga da terra e creme de alho. A solução saudável para pessoas com ou sem restrição. A proteína do leite de vaca, pode consumir Jainá tranquilamente, cabeça fria. Em Souza, Jainá e no Mais Rodrigues. Adriano Confecções, o rei das confecções do Mercado Central. Farmácia Center do amigo Dadi, 39 anos de tradição. Ligou, chegou. Tem também a MediCenter. Farmácia Center do amigo Dadi. Tem gol pelo Brasil, fala Daniel. É, pelo Campeonato Paraibano, um jogo que não vale nada, mas a bola tá rolando e os gols estão saindo. Nacional e CSP agora. Agora 1-1. 1-1, não é isso? 1-1. Vai dando, portanto, o Botafogo agora em terceiro lugar, rapaz. Terceiro lugar pro time do Botafogo. E aí, essa goleada também, assim, era inesperada. Até que o Botafogo pudesse perder, fosse normal. Mas aí perder de goleada, como vem perdendo pro Atlético... tá parecido com algo assim que o Botafogo não estava muito interessado, né, em pegar ali, por exemplo, o 13, né, ficar lá na quarta colocação. Ele pega o Serra Branca, né, evita de pegar dois times pesados, que é o Souza e o 13. Aí eu acho que foi a estratégia aí do Botafogo. Eu acho que foi mudança do treinador, viu, Eugênio? Depois que mudou, meu amigo. Te contar, viu? Patou com o Souza e perdeu pro 13, meu amigo. Como é que você tá bem na Copa do Nordeste, do Campeonato Paraibano, e demite o treinador? Do nada. É inacreditável, né? Essa situação do Botafogo aí. Vem o Pombal. Olha o cruzamento. Bola metida. Lá na grande área. Corta a zaga. Rebote do time do Souza. Vai sobrando. Aí agora pro time do Souza. O Jackson hoje, eu vou te contar, hein? Olha a metida de bola do Jackson. Vai, Michel. É pra matar o jogo agora. O Michel cortou, vai limpou. Clareou, quem sabe agora. Minha nossa, sinceramente, hein? O Michel tá pedindo passar, tá pedindo bilhete pra viajar, viu? Michel tá pedindo. Tá certo que eu vou te contar, viu? Deixa eu mandar aqui um grande abraço ao meu amigo, né, chefe de gabinete da Prefeitura de Souza, doutor Helder Carvalho, pré-candidato a prefeito, vibrando com a classificação do Souza. Ele que está com Valberto, que é 13 anos. Vamos vencer o time dele no quadrangular. Tá dizendo, viu, Valberto?
que vai meter a pé no galo. Quem está dizendo é Helder que está com você. Qualquer coisa você se vira com ele aí. Ele está dizendo que vai meter a pé no galo. Aí a torcida, essa rivalidade que tem entre Souza e 13, hein? Essa rivalidade, mais um Souza e 13. Mais um Souza e Galo. É pra dar a volta por cima agora, viu? Esquecer 2023, né? Pois é, meu amigo. E o nosso Marcelinho, o nosso grande Marcelinho da Sertão Print. Se você quer adesivar seu carro, seu caminhão, adesivos, banners, Sertão Print Comunicação Visual na Avenida Nelson Meira, em frente à Madeireira Bezerra. Ali na estação você vê logo a placa, com aquela placa gigante. Pense numa equipe profissional, entrega rápida, Sertão Print Comunicação Visual. Aqui o Souza vai vencendo pelo placar de 1-0. Você comigo no YouTube do canal Futebol para Todos. Tá na hora, galera, de bater os 1000 likes. Já somos 3000 amigos nos assistindo. Muito obrigado a todo mundo pelo carinho, pela grande audiência. Senta o dedo no like aí pra gente bater a meta. Todo mundo junto agora. Like, like, like. E quem não é inscrito, hein, dá essa moral pra gente. Se inscreve no canal, hein. Se inscreve aí, que tá beleza. Vai se inscrevendo. Valeu demais, minha gente. Se inscreve e ativa o sininho das notificações, porque segunda-feira eu tô convidando, reforçando, sorteio da terceira fase da Copa do Brasil. Nós vamos transmitir aqui no YouTube, no canal Futebol para Todos. Estamos na parceria com a TV Dino. É isso aí, minha gente, é o melhor do futebol. Vem com o Bal. Reta final de jogo no estádio Marizão. Souza vence 1-0. Pombal ataca, é um time valente, não se rende à força do Souza Esporte Clube no Marizão. Vem ele, Masterson, faz o toque lateral, mais atrás a zaga trabalha. Tenta encontrar os espaços. Bola metida do outro lado. Daniel Vieira. Está impedido. Não teve domínio. Dificulta. Se enrola todo ali o time do Pombal. O Souza não tem pressa. Consegue a classificação para a semifinal, Jorge. É, vamos ver o tempo. Quanto é que ele vai dar de tempo aí, meu caro Eugênio Rodrigues. 45. A marca dos 45. Já passando os 45. 1-0. Vence o Souza Esporte Clube. Em nome de Upas, vai Petiscaria conosco, Rafael. E quem está nos assistindo é Dona Lena, a mãe do nosso amigo Serginho, rei do cupim, lá do Sabor da Terra. Serginho disse que hoje está com a cerveja bem gelada. Alô, Dona Lena. Dona Lena, torcendo pelo Souza. Alô, Serginho. Grande Serginho, acompanhando a transmissão. Rei do cupim, meu filho. A bola dominada pelo time do Pombal mais uma vez. Cortou para dentro, linha de fundo. Vem o Pombal com ele, Daniel Vieira. Cruzamento, não consegue. Vem a zaga do time do Souza. Olha o Michel Potiguar, quantas bolas ele não pegou assim, hein? Vamos lá, Michel, capricha agora. Tenta calcular o melhor momento, a melhor jogada, a melhor alternativa. Encontrou a bola pro Souza. Tinha ali também a passagem do Estevão aqui pedindo bola, não deu para ele e o Souza perdeu um caminhão de oportunidades nessa reta final. Tem gol pelo Brasil. É, pelo Campeonato Paulista, Palmeiras 2, Ponte Preta 0. Um abraço aí pro Tenente Barretos, lá em Patos, seu Gênio, nos escutando. Meu amigo Edson, grande Adiglê. Nosso amigo Adiglê tá ligadinho com a gente. Manda o meu amigo Edson, dois vascaínos fortes. Bola dominada ali pelo time do Souza Esporte Clube. Aí chegando, vai buscando a jogada. Tá ligadinho com a gente, toda essa galera. O Netinho Botafoguense, grande Netinho Botafoguense, comemorando a classificação do Souza. A torcida mandando as vibrações positivas pela classificação do Souza Esporte Clube. Meu amigo Edivaldo. Souza agora é terceiro, mudou de novo. E a, né, turma do quiosque, o Eufrazão, Pila, Nininha e o meu amigo Edivaldo. Como é, Adel? Jorge. Souza agora é terceiro, viu? Ah, mudou, voltou pra quarta agora. Botafogo é terceiro. É, o Souza não estava em terceiro aí, né? Aqui também o nosso Naldo Betis, está ligadão com a gente direto de Malta. É a galera aqui, muita gente, né? Luiz Vilar, né? Nosso grande Luiz Vilar. Vai dar tudo certo, Luiz. Está acompanhando com a gente o nosso grande Mário. Mário Personal, Eugênio, estou na escuta aqui, eu e minha filhinha Ana Liz. Estamos juntos novamente. Valeu, meu caro Mário. Grande figura, torcedor forte do time do Souza. Abração aí a garotinha Ana Liz. Bola dominada pelo time do Pombal. Vem novamente. O Pombal ataca. Tenta encontrar os espaços que o Souza não deixa. Agora o Pombal chega na cara do gol. Tá na rede. Balançou a rede, é gol. Gol. Olha o gol, festejando. Olha a galera.
minutos deste segundo tempo. Pombal vinha martelando, Pombal vinha batendo, vinha tentando o gol de empate. Resultado que não altera nada a classificação do Souza, mas o Pombal empata o jogo do Marizão. É, e o tirambaço, só confirmar aqui, me parece que é o camisa de número 10, meu caro Eugênio Rodrigues. Daqui vamos, vamos confirmar, ele tirou a camisa. Ele tirou a camisa, né? Exatamente, vamos colocar aí. Aqui, ó. Mas foi um golaço, viu? Pegou de chapa ali, um tirambaço, não deu para o goleiro do Souza, empata o jogo. O Souza perdeu um caminhão de gols, essa que é a verdade do segundo tempo, né? Ele pegou muito bem na bola, recebe o cartão amarelo, e é de praxe. Recebe ali o cartão amarelo. 19. 19 entrou agora, né? O Jardel. Jardel. Jardel, camisa 19. Empata o time do Pombal. Foi um golaço, velho. Gol bonito, o cara pegou bem, pegou na veia de canhota. Pois é, eu já vim alertando há muito tempo que o time de Pombal tem uma certa categoria, poderia até já empatar. Agora o festival de gols que o Souza perdeu aqui, os contra-ataques, aí não pode desperdiçar tanto. E o time do Souza está fazendo isso, principalmente com o Michel Lima. Isso foi contra o Atlético, foi contra o Botafogo, e ele repetiu hoje aqui contra a equipe do Pombal. Isso não pode acontecer, meu caro Eugênio Rodrigues. Chegamos a 50 minutos deste segundo tempo. Meu amigo Evanaldo da Churrascaria Estilos, retransmitindo o jogão do Souza. Daqui a pouquinho tem Fla-Flu, ambiente climatizado, cerveja gelada, sabadão combina aí na Estilos, que está retransmitindo agora o jogo do Souza com o Pombal. E daqui a pouquinho tem Fla-Flu, hein? Será que dá pro Fluminense? Vamos acompanhar lá na Estilos. Daniel Vieira, ele inverte o jogo lá pela canhota, bola na grande, na grande área, antecipação de Breno César, tira o perigo, a bola fica com o Pombal, que vai tentando virar agora o jogo. Vem Pombal mais uma vez, invadiu o cruzamento, a bola passa por toda extensão, recupera novamente o time do Pombal. É só pressão, hein? Só pressão. Daniel Vieira, hein? Tocando bola agora para Danielzinho. Danielzinho recebe, começa mais atrás, apita o árbitro. Fim de papo. Não, agora a torcida vai ao Souza. Não merece, né? Sinceramente, não merece. O meu torcedor é momento, é emoção, né? Mas Souza estava classificado com folgas, já relaxou no final. Então, assim, resultado não altera rigorosamente nada. É uma vai injusta, injusta. Sem merecimento qualquer o time do Souza, meu caro Jorge. É, exatamente, até porque o Souza se classifica mais uma vez para a semifinal. Pode ter feito um grande jogo aqui no estádio Marzão nesse segundo tempo, perdeu grandes oportunidades, perdeu vários contra-ataques de matar a partida, mas isso faz parte do time da Mir, com um time misto, com vários desfalques do jogo de hoje. Iranilson, lateral esquerdo, o zagueiro, o Souza, o goleiro, né? E tem também, Jorge, a questão da necessidade. O Souza estava classificado com folgas. Nem se perdesse o jogo, perderia a classificação. Então o time não estava jogando com a intensidade que se jogaria se, por exemplo, fosse jogo de Copa do Brasil, jogo da semifinal do Paraibano. Tem que entender jogo a jogo. Claro que o torcedor quer ganhar sempre, nós queremos ganhar sempre. Nós devemos entender o momento. O momento não estava requerendo uma dedicação total do time do Souza, né? Pé em dividida, se matar agora. Mesmo assim, ele vai comentar daqui a pouco, mesmo assim, o Souza perdeu um caminhão de contra-ataques. Aldeone, eu conheço Aldeone, ele fez essa avaliação final. Que tem de camarada aí, que tem uns camaradas que chegaram aqui no estúdio com estado de, que era jogador para vir para resolver, que olha, nem resolveu começando como titular, e muito menos quando entrou no segundo tempo, muito menos. Então, são avaliações. E eu acredito que o Aldeone está fazendo muito bem essas avaliações aí. É, eu acredito que o Souza vai ter uma semana. Eu acho que só teremos jogo no final de semana, né, meu caro Eugênio Rodrigues? Aí o treinador, o Chardone, vai ter uma semana para recuperar esses jogadores, para trabalhar esses jogadores para a primeira partida, que será decisiva. O resultado aqui no estádio Marizão será muito decisivo para o jogo da volta lá em Campina Grande, no estádio O Amigão. Aqui, final de jogo, Souza empatou 1-1, se classificou para as semifinais. Vamos lá, o Souza pega agora, pega o 13, né? Uma folga do 13, 21 pontos, Serra Branca 17, Botafogo 17, mais perto do número de vitórias, o saldo de gols.
e o Souza terminou com 14. Poderia ter terminado com 16, mas o importante aqui é a classificação. Não vale nada, não mudaria nada em relação às semifinais do Campeonato Paraibano. Então, meu caro Eugênio Rodrigues, aqui Fitipapo, direto do campo do jogo. Souza agora vai trabalhar para o jogo das semifinais. O meu amigo, doutor Cláudio está dizendo o seguinte aqui: resultado ruim para a classificação para a Série D do próximo ano. É porque eu não estou com regulamento aqui. Mas pelo que eu entendi do doutor Cláudio, se é ruim, porque, por exemplo, Souza pega o 13 e Botafogo pega o Serra Branca. Se, eu acho que vai ser a junção de todos os pontos aí. Se nem Souza chega à final e nem Serra Branca, aí vai ser a avaliação geral. Se os, quem tiver mais pontos é quem vai ficar com a vaga para a Série D. Isso eu estou colocando se Souza e Serra Branca. Não, mas aí tem um detalhe também. O Botafogo ele já está classificado. Não, mas aí, Botafogo, por exemplo, digamos se o Botafogo se classificar 13, aí vai ficar segundo e terceiro. É. O Souza pode ser o quarto no geral. No geral, exatamente. Entendeu? Porque o 13 não está. A não ser que o 13 suba o Souza. A não ser que eles subam aqui na Série D para a Série D. Série D para a Série C. Mas porventura não subindo, vamos tratar que os dois permaneceram. Até porque ninguém sabe o que vai acontecer ainda na competição. Mas aqui já se joga para o ano que vem. O Souza é o quarto hoje. É menos dois pontos que estavam garantidos. Eu entendi o que o doutor Cláudio quer dizer e realmente. Para efeito de classificação aqui para a semifinal, está tudo normal. Mas para efeito de vaga futura, pode ter complicado. Vai, Jorge. Muito bem. Eu quero o Edson Vira vai comentar agora. Pode acontecer aí, gente. Por exemplo, Souza tirando 13, aí não. Aí ele já fica na D, né? Souza tirando 13 já fica, porque já é no mínimo vice-campeão. Vice-campeão ainda. No mínimo é vice-campeão. Exatamente. Mas eu já alertava, né? Até no intervalo, esse time do Pombal, ele joga certinho. É um time que não dá pontapé, eles tocam bem a bola, né? Tem as linhas. Eles estavam vendendo cara a derrota no momento que eu comentei. O segundo tempo, eles foram mais o dono do jogo do que propriamente a equipe do Souza. O Souza saía apenas em contra-ataques, né? E desperdiçava. O Michel Lima entrou no segundo tempo. Ele pegou aqui umas 3-4 bolas, né? E não dava prosseguimento à jogada. Felizmente, um empate desse, né? Que já mais ou menos 48, mais ou menos 47, toma um gol, onde o cara acertou um golaço. Né? O cara bateu de canhota, sem nenhuma chance para o goleiro da equipe do Souza. Mas, vamos colocar também, o Souza, ele tirou um pouco o pé por conta que já estava classificado, né? E achou por bem não dar aquela maior intensidade, né? Teve que trocar, mudou bastante, é isso que ocorreu nesse jogo. Mas a equipe do Pombal, ela veio para jogar futebol, né? Não veio para dar pontapé, não veio para jogar feio. Jogou, vamos dizer, praticamente igual para igual com a equipe do Souza. O Souza teve logo no início aquela chance que abriu logo com a penalidade, né? Saiu logo na frente. Isso aí fez logo a diferença no jogo. Você sair logo numericamente em vantagem. Foi isso que aconteceu logo no primeiro tempo. E o segundo tempo já previa que o Chardone ia começar a tirar os seus atletas até para descansar, para preservar. Mas eu não via muito assim, porque ainda tem uma semana inteira para se você dar um melhor conforto, um melhor descanso, né? Eu acho que foi mais questão de contusão. Ele preservou mais alguns jogadores da equipe do Souza. Tirou o zagueiro, né? O Marcelo colocou o João Paulo. Marcelo sempre atuando bem, aí você mexe no sistema defensivo, né? Uma bola ali que abriram praticamente, o cara chutou sozinho, ninguém colocou sequer o pé. Não pode acontecer um negócio desse, não pode dar chance. E olha que o Pombal, né? Ele no primeiro tempo quase marca um gol aqui também, uma falha da nossa defesa, né? Então tem que estar muito atento, você não pode errar. Os jogos que o Souza vinha jogando, né, sem erros, sem dar margem de erros ao adversário, você não pode fazer isso. Mas no contexto geral, foi bom. O Souza está classificado aí entre os quatro,
e agora dar um descanso, né? Trabalhar a equipe para enfrentar o Galo, duríssimo Galo. E agora, tem vantagem? Não, a vantagem é o seguinte, né? É se o Souza, o primeiro jogo aqui, construir 2-0, aí o 13 tem que vencer 2-0 lá para ir para as penalidades, né? A vantagem é essa, mas que o segundo jogo vai ser lá no Amigão, onde o Souza sempre tem feito umas grandes conquistas. Conquistou a Copa Jornal da Paraíba, conquistou o Campeonato Paraibano de 2009, então é essa questão, às vezes, né, como o 13, ele decidiu o campeonato aqui, saiu o vencedor, saiu o campeão. Hoje o futebol está muito assim. Agora você precisa também de construir uma vantagem aqui dentro do seu campo, né? Você não pode sair aqui praticamente em desvantagem, ou seja, um empate, até perder, não. O Souza tem que conseguir aqui uma vitória contra a equipe do 13, para aí você ir para Campina Grande já com uma certa vantagem. E para mim foi o melhor time que eu vi jogar hoje dos quatro do Paraibano, com muita qualidade, foi a equipe do 13 Futebol Clube. O Souza pegou um adversário duríssimo, mas não significa dizer, né, que é imbatível, não existe isso no futebol. Não, o Souza pode se organizar, fazer uma grande partida aqui, construir uma vantagem e chegar lá, construir essa vantagem, chegar lá, manter a vantagem e tirar a equipe do 13. A gente sabe que é duro para as duas equipes, tanto para o Souza como para o 13. A maior rivalidade do estado hoje, né, se repete nas semifinais, o que aconteceu na final do ano de 2023. Então vai ser um jogo, né, que vai ser uma grande semifinal, vai ser um grande espetáculo de futebol. Então foi isso que eu vi, né? Mandar um abraço aqui para os nossos patrocinadores, Souza Madeiras, Rural Atacado, Ricélio, o Rei do Queijo, DPD Fruta do nosso amigo Damião, Carlos Tec, Conveniência do Arnaldo, Frigorífico do Zé Nildo, agradecer a todos, né? E dizer que nós estamos dentro das semifinais. É isso. Vamos aguardar o que é que vai dar. Vantagem do 13, decidir em casa. Se der empate nas duas partidas, decisão nos pênaltis. É isso que vai acontecer, tá certo? Primeiro jogo em Souza, segundo jogo no Amigão. Botafogo e Serra Branca, primeiro jogo no Almedão, segundo jogo lá na cidade de Campina Grande. Interessante que vai cair alguém para uma data diferente aí, porque as duas partidas de volta serão no Amigão, tanto do 13 como do Serra Branca. Eu acredito que o jogo da TV, o jogo do Souza, deve ser no sábado, porque é 13, né? E o Botafogo joga em casa, né? Então não tem interesse. Pode ser, né? Vamos aguardar pra gente conferir, né? Exatamente. Então, os rebaixados, o São Paulo Cristal só somou 4 pontos e o Atlético de Cajazeiras, -2. Ainda ficou devendo 2, viu, meu caro Eugênio Rodrigues? O lanterna do Campeonato Paraibano. A informação encerrando minha participação na jornada esportiva do UPAs by Petiscaria. Tem o melhor espetinho, aperitivo da cidade e aquela cerveja gelada. Forte abraço, Rafael do UPAs. Olha, pedi a galera que tá comigo aqui no YouTube, antes de encerrar, assim que a gente encerrar aqui, pessoal, dá um pulinho lá no TikTok. Eu vou gravar um material agora para jogar lá no TikTok. Não é futebol para todos, é Eugênio Rodrigues PB. A gente tá postando conteúdo diariamente, tá certo? Diariamente, lá são matérias mais rápidas, então a gente posta mais do que aqui, tá bom? Então você que tá comigo agora no YouTube, que deixou seu like, que se inscreveu em nosso canal, ativou o sininho, porque segunda-feira aqui no YouTube nós vamos transmitir o sorteio da Copa do Brasil, para saber com quem o Souza vai jogar. Mas agora mesmo, assim que eu encerrar, queria pedir a todo mundo que está aqui, sem exceção, todos vocês, todos amigos, dê um pulinho lá no TikTok, Eugênio Rodrigues PB, e segue lá a nossa página, só para você seguir, para nos dar essa força lá, tá certo? Em nome de Caninha do Brejo, a melhor da região, Jainá, sabor, manteiga da terra, creme de alho, Sou Mais, Farmácia Center do amigo Davi, Adriano Confecções, Churrascaria Estilos do amigo Evanaldo, anunciando para daqui a pouquinho, Fla-Flu, é lá na Estilos, Texas Hamburgueria, a melhor pizza da cidade, o melhor hambúrguer artesanal, Cartacho Construções, máquinas novas, operadores qualificados, Onofre Materiais de Construção, supermercado Mais Rodrigues, Posto Chabocão, Produtos Isis e Hora 10 Conveniência. É abraçar toda essa galera. Olha, eu quero pedir desculpas, né? Porque foram centenas e milhares de mensagens
para a galera de que está acompanhando a gente, né? Nosso Danilo Ramos, né? Grande Danilo, acho que voltou aí, né, Danilo? Grande abraço a você, obrigado pela audiência, meu caro Jorge e Adrián. Quem também esteve acompanhando aqui a gente nessa grande cobertura da jornada esportiva. Deixa eu dar uma passada aqui na jornada esportiva da nossa querida Progresso FM e no YouTube, o nosso grande Márcio Moraes, o fotógrafo das estrelas. Tá ligado com a gente, o grande Márcio. A rádio Raízes 99 também esteve com a gente. Rádio Raízes 99 também esteve acompanhando a transmissão da Progresso FM. Olha, todo mundo acompanhando, né? Meu amigo Alisson. Agradecer também ao meu amigo Alisson, que esteve acompanhando o jogo com a gente na escuta. E também show de transmissão, meu amigo Alisson, Grupo Pau Brasil, Ambev, obrigado, meu irmão. A gente que, né, já se conhece de longos e longos anos, né, eu fico muito feliz, né, sempre por você e muito obrigado, né, mais feliz ainda por sua audiência aqui na grande transmissão da nossa jornada esportiva. Valeu demais. Vamos lá, galera, aqui um grande abraço. Tirou do ar aí, viu, Jorge? Segura aí que tá encerrado aqui, tirou do ar. Nosso retorno aqui, né? Então, nosso retorno já saiu nesse momento. 103,5. Pelo carinho, pela grande audiência. Vem aí, Daniel Leite, o Simpatia com o balanço final, minha gente. Com vocês, Daniel Leite.